Bom dia, senhoras e senhores deputados, senhoras e senhores funcionários, senhoras e senhores jornalistas. Peço aos agentes da autoridade para abrirem as portas das galerias aos cidadãos. Nós vamos dar início a esta sessão. O Governo vai estar presente, simplesmente há muitas dificuldades hoje de trânsito, como estão a verificar também com o número de deputados que ainda não chegou. Mas já falei com o Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda e o Bloco de Esquerda abrirá o debate e depois o Governo falará um pouco mais tarde. Tem a palavra então o Sr. Deputado José Soeiro, do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Queria, antes de começar a minha intervenção, saudar os trabalhadores da RTP, os precários da RTP que estão à porta do Parlamento a reivindicar a sua integração. Queria saudar os precários e as precárias do IPMA que estão nas galerias e também os trabalhadores precários do IFP, os estagiários dos PEPAC que assistirão a este debate. O processo de regularização dos vínculos precários da administração pública é uma das medidas mais importantes de combate à precariedade que vem da anterior legislatura. É um programa que foi arrancado a ferros ao anterior governo e cuja lei foi feita neste Parlamento com um debate intenso e com discussões detalhadas. O PS e o CDS foram sempre contra a integração de precários, votaram contra a lei, contra todas as propostas de alteração, não apresentaram nenhuma medida na especialidade e, por isso, a discussão de soluções foi sempre feita à esquerda. Estranhamente, o Partido Socialista optou por não fazer nenhuma referência ao PrevPAP no programa deste governo. Mas o PrevPAP está longe de ter acabado. O que sobrou do anterior mandato do governo não é apenas um processo administrativo ao qual faltariam, em alguns casos, concluir alguns passos burocráticos. Não. O que herdamos da anterior legislatura é um processo em curso que implica decisões políticas do governo, decisões das quais depende a vida de muitas pessoas, pessoas essas que estão à espera há demasiado tempo de uma resposta para a sua situação. Há decisões ainda por tomar nas comissões de avaliação e em vários ministérios. E não esqueçamos que nessas comissões o Governo, por opção própria, tem a maioria dos votos e, portanto, plena responsabilidade. E há muitas questões por resolver. Primeiro problema, os atrasos e as decisões que continuam penduradas. Esta caneta que hoje aqui utilizo é igual à caneta, às 50 canetas que o Ministro das Finanças recebeu por estes dias e que lhes foram enviadas pelos trabalhadores da RTP. Vale a pena lembrar que em junho deste ano, o Ministro das Finanças esteve aqui no Parlamento e disse o seguinte sobre os precários da RTP, cito: "A única coisa que neste momento posso garantir é que não haverá silly season nem tempo de férias para tratarmos destas situações. Elas estão a ser analisadas e vão ser concluídas muito brevemente no espaço de semanas. Todos estes casos vão ser esclarecidos." Estamos praticamente no final do ano e não há nem casos esclarecidos, nem uma única assinatura, nem sequer uma única palavra do Ministro Centeno sobre estes trabalhadores. Mas o mesmo poderíamos falar do que se passa no IPMA, no Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Processos homologados no dia 18 de julho de 2018. Passou tanto tempo e ainda os trabalhadores não têm a sua situação regularizada, nem os concursos abertos. Houve, entretanto, uma reunião entre presidentes dos conselhos diretivos dos laboratórios de Estado com o secretário de Estado das Finanças. Prepara-se um novo despacho para aumentar o prazo de vinculação destas pessoas. No LNEC, a mesma situação. Técnicos especializados da educação receberam a homologação em setembro. Os concursos não abriram. As escolas dizem que não têm nenhuma orientação do Ministério das Finanças para abrir os concursos. Estagiários dos programas dos PEPAC, há 2 anos com as suas vidas em stand-by, depois de as comissões de avaliação terem reconhecido que havia ali postos de trabalho, os lugares ainda estão por preencher. E, em alguns casos, como no caso da Justiça, com os dirigentes a fugirem à sua responsabilidade e a não assumirem que utilizaram esses estagiários para suprir necessidades permanentes. Segundo problema, que é aquele que se soma à lentidão e ao arrastamento deste processo, a falta de transparência e de resposta aos trabalhadores. Recursos que não têm respostas, pedidos de informação às CAB
em que aos candidatos não é dado o acesso aos documentos. Falta de clareza no processo e nas decisões que são tomadas pelas comissões de avaliação. A esta falta de clareza e de transparência soma-se, em terceiro lugar, uma confusão como aquela que está a acontecer no caso do IFP, do Instituto de Emprego e Formação Profissional, diretamente tutelado pela Sra. Ministra do Trabalho. O IFP decidiu que iriam ser abertas 507 vagas depois de saber que as comissões de avaliação tinham dado parecer positivo a 1.200 formadores. Ou seja, o IFP decidiu abrir menos de metade das vagas do que os pareceres positivos que a comissão de avaliação tinha dado. Como é que é possível? O que é que vai acontecer aos 693 formadores que não terão vaga? Será que vamos continuar a assistir a um padrão de precariedade na contratação do IFP? E há ainda, e para terminar, outros problemas para resolver. Há as carreiras e a ausência de reposicionamento nas carreiras e de consideração do tempo de serviço dos trabalhadores precários que já foram regularizados. E há todas as questões dos trabalhadores que são contratados depois do PrevPap. Nós não queremos que o PrevPap seja uma espécie de parentes de regularização num padrão de precariedade que permaneça inalterado. E pela nossa parte, nós não desistimos desta luta, nem alijamos a nossa responsabilidade. E era bom que o Parlamento e que o Governo assumissem aqui hoje os seus compromissos. Muito obrigado. O Sr. Deputado José Foro tem dois pedidos de esclarecimento, um do PSD e um do PS. Do PSD tem a palavra o Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados. Sr. Deputado José Soeiro, os trabalhadores precários da administração pública sentem-se justificadamente enganados. Enganados por um governo que o senhor apoiou, que começou por criar a expectativa de integrar nos seus quadros 116 mil trabalhadores precários, mas que rapidamente reduziu esse número para algo como 31 mil, o que significa que, de uma assentada, deitou borda fora mais de 80 mil trabalhadores precários. E um governo que engana os trabalhadores, nomeadamente os 31 mil que restaram, que supostamente deveriam ter sido reintegrados nos quadros da administração pública até 31 de dezembro do ano passado. Quantos estão neste momento? Muito poucos. A esmagadora maioria desses 31 mil trabalhadores precários continuam como sempre estiveram, na maior precariedade. E um governo que engana os trabalhadores e que engana os portugueses, que prometeu reduzir a precariedade na administração pública, mas que, pelo contrário, aumentou. Sim, senhores deputados. A precariedade na administração pública aumentou. Se nós compararmos o último trimestre de 2015, ou seja, aquilo que antecede a entrada em funções do governo da geringonça, o peso dos contratos a termo na administração pública era, à época, 9,7%. Sabe quanto é que é agora, Sr. Deputado António Gameiro? Perto de 11%. Sr. Deputado José Soeiro, a oposição do Bloco de Esquerda ao Governo tem dias. Hoje, sexta-feira, é um desses dias. E por isso a pergunta que lhe coloco é a seguinte: é se nos próximos dias, nas próximas semanas, nos próximos meses, o Bloco de Esquerda vai ser nesta matéria oposição ao Governo ou se, pelo contrário, vai retomar a narrativa de conivência com o Governo, tal e qual como fez na anterior legislatura, de um Governo que tenha enganado os portugueses, que tenha enganado os trabalhadores precários da administração pública, que tem, como o senhor disse naquele púlpito, que tem deliberadamente atrasado os processos de regularização e que tem, como todos sabemos, as estatísticas assim o dizem, aumentado a precariedade da administração pública. Muito obrigado. Tem a palavra a senhora deputada Alexandra Moura, do PS. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, foi com o Partido Socialista e com António Guterres que, em 97, assistimos ao culminar de um processo que envolveu sindicatos e permitiu a integração de administração pública de cerca de 40 mil trabalhadores, com falsos recibos verdes e contratos a prazo que visavam a satisfação das necessidades permanentes. Hoje, como há 20 anos, foi o PS que assumiu a importância da regularização dos vínculos dos funcionários públicos, dignificando o trabalho em funções públicas,
braço estratégico do Estado Social que queremos manter e melhorar. Sim, foi o Partido Socialista e o Governo que concretizaram medidas para terminar com uma das maiores preocupações, há muito reivindicadas pelos trabalhadores da administração pública, a regularização do seu vínculo. Foi de forma clara, exigente, transparente, que com o apoio dos partidos à nossa esquerda, pensámos, desenhámos e concebemos o programa de regularização das relações de trabalho ilegítimas. Orgulhamo-nos porque este foi um processo aberto e participado pelos serviços, pelos sindicatos, pelo Governo. Assumimos por isso a complexidade deste processo e também por isso duplicámos os momentos de entrega dos requerimentos e permitimos a sua reapreciação. Assumimos a sua finalização, como já assumimos novas contratações de trabalhadores. Valorizamos assim o capital humano, acrescentamos motivação, acrescentamos produtividade, mas estamos conscientes que temos que fazer mais e melhor. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, a pergunta que colocamos é: não considera o Bloco de Esquerda que este processo devia ter tido esta abertura, incluindo sindicatos, serviços e governo? Não considera o Bloco de Esquerda que é preferível ter um processo mais demorado, mas inclusivo, do que um processo mais curto e exclusivo? Não considera o Bloco de Esquerda que, havendo cerca de 6 mil instituições do Estado, só ter-se referido agora a 4, que este programa é verdadeiramente um sucesso? Obrigado. Para responder, tem a palavra o Sr. Deputado José Soeiro, do Bloco de Esquerda. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Deputada Alexandra Moura, nós tivemos essa discussão com o Partido Socialista e chegamos a acordo sobre os prazos deste processo. Nós quisemos que ele fosse inclusivo e participado e definimos na lei prazos. Não foi o Bloco de Esquerda que inventou esses prazos. Foram acordados, foram votados a favor pelo Partido Socialista, pelo Partido Comunista Português, pelo PEV, pelo Bloco de Esquerda. Esses prazos ficaram na lei. A pergunta que é preciso fazer é porque é que esses prazos foram completamente rebentados pelo Governo, desrespeitados pelo Governo, e hoje temos pessoas que estão há meses à espera de uma única coisa, que o Sr. Ministro das Finanças assine os pareceres, as homologações que estão em cima da sua secretária há meses. O Sr. Ministro das Finanças disse aos precários da RTP em junho que muito brevemente os problemas seriam resolvidos, muito brevemente assinaria a abertura dos concursos. Onde é que está a assinatura? E em relação ao IPMA, igual, desde 2018 que estes trabalhadores têm a homologação do seu processo, só falta assinarem e abrirem os concursos. Porquê é que não abrem? Porque se criou uma comissão para saber qual é o vencimento que eles vão ter, uma comissão que se arrasta há meses. O mesmo em relação ao IFP. Senhora Ministra, esclareça aqui o que é que vai acontecer com o IFP. Senhor Deputado Jorge Paulo Oliveira, pergunto o que é que o PSD fez por estes trabalhadores precários. Nada. Votou contra o PrevPap, foi contra a regularização e nesta legislatura, evidentemente, ainda não fez nada e na anterior legislatura nada fez. É esse o currículo do PSD sobre os precários. Muito obrigado. Antes de passarmos ao orador seguinte, eu relembro que no ponto 1 desta ordem do dia há eleições a realizar para o Conselho de Estado, Conselho Superior de Defesa Nacional, Conselho Superior de Segurança Interna e que as urnas estão na sala de Dona Maria. Vamos, pois, continuar com, afinal, a intervenção é imediatamente da Sra. Ministra do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Ana Mendes Godinho. Faz favor, Sra. Ministra. Muito bom dia, Sr. Presidente, Srs. E Srs. Deputados. Antes de mais, queria saudar-vos especialmente, que é a primeira vez que estou aqui convosco a participar nesta qualidade e nestas funções de Ministro de Trabalho, da Solidariedade e da Segurança Social, num tema que é particularmente caro e pelo qual lutei ao longo da vida, que é o combate à precariedade, enquanto Inspetora de Trabalho, e portanto conheço muito bem este tema e acho que tem que ser um tema que nos tem que unir a todos como país. Também quero saudar especialmente o Bloco de Esquerda pela iniciativa que teve de apresentar esta questão e de estarmos todos hoje aqui a debater esta questão que deve ser uma questão que nos deve mobilizar a todos. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, penso que todos temos que todos estar de acordo quanto à importância estratégica que este programa PrevPap está a representar para
para a administração pública. É claramente um processo histórico da maior importância, em que, pela primeira vez desde o governo de António Guterres, que aliás já hoje foi citado, desde um governo PS, um processo de regularização de situações irregulares na administração pública está a acontecer. É um trabalho de base, um trabalho muito participado, em que foi aberta a iniciativa de todos os interessados, com acompanhamento e participação ativa dos sindicatos em todas as comissões de avaliação bipartida, ministério a ministério, permitindo que também os municípios regularizassem situações num processo autónomo, com o Estado a dar o exemplo também ao setor privado e às empresas. Porque a precariedade é um problema e uma prioridade, e tem que ser uma prioridade de todos e não só de alguns. Sabemos que partilhamos com os partidos da esquerda parlamentar, mesmo quando não estamos de acordo com todas as soluções. Já à direita, sabemos que não partilha necessariamente destas preocupações que todos temos assumido, nem com a prioridade que devemos dar aos serviços públicos e aos serviços do Estado. Nenhuma palavra no programa, nenhuma solução enquanto estiveram no governo. Votaram contra o PrevPap, não nos podemos esquecer. Mas nós temos resultados. Este processo estrutural e único nos últimos anos é um processo que está a permitir reconhecer e regularizar situações que há décadas e há anos se encontravam por solucionar. O Estado está claramente aqui a dar o exemplo da valorização das pessoas e de pôr as pessoas em primeiro lugar, garantindo claramente a promoção de um trabalho digno e com estabilidade. Este processo é um processo naturalmente complexo, atendendo ao universo de pessoas e à diferente tipologia de situações com que estamos a lidar e a avaliar. Para garantir rigor e total transparência na análise de todas as situações, foram criadas 16 comissões de avaliação bipartidas relativas a 15 áreas governativas. Neste momento, já temos 11 comissões de avaliação que concluíram os trabalhos, estando 5 em atividade. Os pareceres desfavoráveis até ao momento referem-se às situações que ou não necessitavam de regularização ou as pessoas já tinham de alguma forma a sua situação resolvida por outra via ou não se tratavam ou tratavam-se de situações temporárias e não necessidades permanentes. Até ao momento já foram lançados concursos relativamente a 20.126 trabalhadores para regularização das situações. Das situações analisadas, até ao momento, 74% tiveram parecer favorável à integração. Destas excluem-se aquelas que já tinham contrato de trabalho permanente ou que já não tinham estado ao serviço no período definido da lei temporal para o requisito de admissão. O Governo está completamente comprometido em acelerar a análise dos processos e em concluir todos os que estão em curso. Aproveito para dizer que também com esta preocupação de aceleração e de conclusão de todos os processos, em relação à RTP, ainda esta semana foram homologados 50 novos processos, o que prefaz até o momento 180 pareceres favoráveis com homologação completa no caso da RTP. Este é claramente um processo complexo, estrutural e da maior importância histórica para o país. Por isso, neste momento em que estamos a chegar ao seu final, à sua conclusão, é essencial esta nossa mobilização de todos para garantir que estamos todos alinhados neste objetivo comum, que é a devalorização dos trabalhadores. Aproveito também para dizer que no âmbito das medidas de promoção da integração de trabalhadores e da conversão de contratos a termo de trabalhadores no setor privado, o Governo lançou o programa Converte Mais, que esta semana teve a necessidade de reforçar, porque neste momento já temos 14.300 trabalhadores que fazem parte de candidaturas para conversão de contratos de trabalho
a termo em contratos permanentes. Portanto, o nosso compromisso é um compromisso global de valorização das pessoas e é nisso que estamos todos a trabalhar. É importante que não seja no final deste processo tão complexo que se ponha em causa o mérito de um processo que nos tem que orgulhar a todos os que estamos a trabalhar nele. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Ministra. Tem três pedidos de esclarecimento, quatro, do Bloco de Esquerda, dos Verdes, do PCP, do PCP2. Portanto, o Bloco de Esquerda tem a palavra para um pedido de esclarecimento. A Sra. Deputada Isabel Pires, por favor. Obrigada, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Sras. Deputadas, Srs. Deputados, Sra. Ministra, Srs. Secretários de Estado, o programa de regularização de precários no Estado é um programa do qual o Bloco de Esquerda, obviamente, já o dissemos, se orgulha, porque ele existe por pressão do Bloco de Esquerda. Lembramos que em 2015 este processo de regularização não estava sequer no programa do Partido Socialista. E, portanto, aquilo que está aqui em causa é um programa do qual todos nos orgulhamos à esquerda. Este debate tem a ver com os erros processuais que estão a acontecer, que deixam no limbo milhares de trabalhadores até este momento. E temos perguntas concretas sobre dois casos. Em primeiro lugar, sobre os estagiários do Estado, os PEPACs, em que, no caso da saúde, se coloca o paradoxo de que a CAB reconheceu estes contratos de estágio como precários, no entanto, segundo o Ministério da Saúde, estes não possuem qualificações para concorrer ao seu posto de trabalho, porque já é o seu posto de trabalho. E isto não cumpre sequer a legislação do PREVPAP. Mas também no caso da Justiça, em que não foi revertida a decisão de não integração dos estagiários da CAB da Justiça, após o não reconhecimento do dirigente de gás na utilização de estagiários para suprir a carência de recursos humanos, apesar de alguns estagiários terem sido contratados através de outros vínculos precários uns meses após o término deste estágio. E, portanto, é de elementar a justiça que estas pessoas vejam reconhecidas o seu vínculo porque cumprem os requisitos da lei e porque não pode continuar o recurso aos vínculos precários como aos estágios. Mas temos também um caso absolutamente gritante que é o do IFP, em que o PREVPAP apresenta um processo incompreensível para qualquer pessoa. No resto da função pública, abriram-se vagas destinadas ao trabalhador que tinha sido considerado uma necessidade permanente. Na versão do IFP, há o dobro dos candidatos relativamente às vagas a preencher. E os candidatos ainda estão sujeitos a um processo de seleção, ficando menos de metade daqueles que reuniram as condições para se candidatar. E, portanto, isto significa que a maioria vai ficar de fora da vinculação dos quadros do Estado. E ainda não é clara a forma de contratação que irá ocorrer. E, portanto, sobre estes dois casos é preciso que o Governo clarifique os erros que estão a acontecer e até agora estes trabalhadores ainda não tiveram nenhuma resposta clara, seja por parte da CAB, seja por parte das entidades responsáveis, seja por parte do Governo. E a questão, Sra. Ministra, que nós lhe colocamos sobre estes dois casos é para quando, finalmente, a solução destas situações. Muito obrigada, Sra. Deputada. Tem a palavra a Sra. Deputada Diana Ferreira, do PCP. Muito obrigada, Sra. Presidente, Srs. Deputados, Sra. Ministra. Nesta primeira intervenção, gostaria desde já, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Comunista Português, deixar aqui uma saudação aos trabalhadores da RTP que estão aqui a assistir ao debate, mas também aos trabalhadores da RTP que estão lá fora à porta da Assembleia da República e a todos os trabalhadores da RTP que têm estado em diferentes lutas, em vários momentos, na defesa dos seus postos de trabalho, na defesa dos seus direitos e na defesa do seu direito a um vínculo precário, porque estes trabalhadores a um vínculo permanente, no combate à precariedade e na defesa a um vínculo permanente, porque estes trabalhadores estão lado a lado, trabalhadores com vínculos precários, com trabalhadores com vínculo efetivo e com direitos na RTP, e esta é uma situação que tem efetivamente que ser corrigida. A Sra. Ministra falou aqui da RTP, mas a realidade é que na RTP houve 404 trabalhadores que se inscreveram no PREVPAP e os números que aqui foram apontados entre as situações que já estão resolvidas, aquelas que estão ainda também à espera, até da homologação
ação por parte do Ministério das Finanças, ou mesmo aquelas que estão à espera da integração final, não prefazem estes 404 trabalhadores que todos os dias garantem o funcionamento da rádio e da televisão pública no nosso país. São necessidades permanentes da RTP, têm que ter a sua situação resolvida. Os números que aqui foram apontados estão longe de responder ao problema sentido todos os dias pelos trabalhadores da RTP. E é esta pergunta que aqui deixamos, Sra. Ministra. Qual é a resposta que a Sra. Ministra tem a dar a estes trabalhadores? Aos trabalhadores que continuam todos os dias a assegurar o serviço permanente da RTP, mas que têm um vínculo precário, que têm menos salário, que têm menos estabilidade na sua vida, que têm menos direitos que os restantes trabalhadores da RTP, criando aqui uma enorme situação de injustiça e que precisa, efetivamente, de ser resolvida. E qual é a resposta que a Sra. Ministra tem a dar a estes trabalhadores? E também, Sra. Ministra, qual é a resposta que tem a dar também aos formadores do IFP? Porque o que está colocado, mesmo para terminar, Sra. Presidente, porque o que está colocado aos trabalhadores do IFP é efetivamente uma realidade de 700 formadores do IFP com um parecer favorável, que não verão a sua situação laboral regularizada, apesar do trabalho que desempenham ser considerado uma necessidade permanente e terem um vínculo reconhecidamente precário, aliás reconhecido inclusive pelo Ministério do Trabalho, da Solidariedade e da Segurança Social, mas que efetivamente não está a corresponder à regularização do vínculo destes trabalhadores. Sra. Ministra, qual é a resposta do Governo aos trabalhadores da RTP e aos trabalhadores do IFP? Muito obrigada, Sra. Deputada. Para mais um pedido de esclarecimento, tem a palavra o Sr. Deputado José Luís Ferreira, do PEV. Tem a palavra, Sr. Deputado. Obrigado, Sra. Presidente, Srs. Deputados. Sra. Ministra, foi exatamente com o propósito do Estado poder dar o exemplo que na legislatura passada se avançou e bem para o PEV-PAR. Sucede que, chegados a esta altura, numa altura em que o programa já muito devia estar concluído, as coisas continuam a derrapar e, por isso mesmo, os verdes trazem um conjunto de questões para colocar à Sra. Ministra. A primeira reside exatamente em perceber quando é que o processo estará definitivamente concluído. Porque, como sabemos, ele já devia estar há muito concluído, mas nós continuamos a ser confrontados diariamente com informações de trabalhadores precários que nos dão conta dos seus problemas. Há processos ainda por homologar, há processos homologados que estão à espera não se sabem de quê e de quem, e, entretanto, os trabalhadores continuam pendurados com a sua vida suspensa. Ora, Sra. Ministra, o Estado tem de dar o exemplo. Sejam trabalhadores da RTP, sejam trabalhadores do Serviço Nacional de Saúde, da Educação, da Segurança Social, do IFP, do IAPMA, do Sistema Científico e Tecnológico Nacional ou de qualquer outro serviço público. Se respondem a necessidades permanentes, têm de ter um vínculo efetivo. Mas, Sra. Ministra, o mais insólito e o mais surpreendente foi que o Presidente da Comissão Coordenadora do PREV-PAP tenha anunciado o encerramento da própria Comissão como se os problemas estivessem todos resolvidos. E não estão, como todos bem sabemos. Há problemas por resolver, nomeadamente com os técnicos de educação, há problemas por resolver com os trabalhadores do LNEC, há problemas por resolver com os trabalhadores da RTP, onde 43 trabalhadores não viram ainda qualquer desfecho nos seus processos. Há problemas por resolver, nomeadamente com dezenas de ex-estagiários que não foram integrados nos quadros 2 anos depois de terem submetido o respectivo processo no PREV-PAP, e este caso ainda é mais grave porque desses trabalhadores, aqueles que terminaram o seu estágio em dezembro de 2016, se não for aberto concurso até ao final deste ano, eles não conseguem, esses trabalhadores, pura e simplesmente, deixam de ser elegíveis para concorrer, mesmo tendo parecer positivo por parte da Comissão de Avaliação Bipartida. E há, portanto, muitos problemas por resolver no âmbito do PREV-PAP, e por isso pergunto, Sra. Ministra, se os problemas estão ainda por resolver, como é que o Presidente da Comissão anuncia o fim desta Comissão, e já agora saber também que diligências é que o Governo desenvolveu depois desse anúncio do encerramento da Comissão. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para um pedido também de esclarecimento, tem a palavra a Sra. Deputada Ana Mesquita, do PCP. Tem a palavra, Sra. Deputada. Muito obrigada, Sra. Presidente. O PCP quer, em primeiro lugar, deixar uma saudação calorosa a todos os trabalhadores da educação, da ciência, do ensino superior, dos laboratórios do Estado, que têm estado na luta, na defesa daquilo que é o direito a um posto de trabalho permanente, eliminando totalmente a precariedade. E, Sra. Ministra, aquilo que nós gostaríamos de fazer, se me permitir,
era fazer perguntas práticas para resolver e eliminar a precariedade para quem tem vivido a vida inteira de trabalho na corda bamba. Questões muito práticas. Quando vai ser regularizada a situação de todos os trabalhadores dos laboratórios do Estado, designadamente do IPMA e do LENEC? Relembrar o vergonhoso processo, nomeadamente do LENEC, em que os trabalhadores aguardaram imenso, mais de um ano e meio, a homologação dos seus requerimentos, ficaram muitos deles sem bolsas, muitos deles perderam o trabalho e ficaram com a sua situação por resolver. É preciso dar uma resposta urgente e determinada a todos os trabalhadores dos laboratórios do Estado. Também em relação à questão do ensino superior. Como é que é possível, Senhora Ministra, que uma bolseira de investigação que o é há 18 anos, 10 dos quais, nomeadamente no IPMA, tenha visto o seu requerimento indeferido? Como é que é possível que, por exemplo, uma investigadora sujeita a bolsas desde 2007 no Instituto Superior Técnico, sempre lá, tenha recebido um parecer negativo ao seu requerimento? Como é que é possível que dezenas de investigadores da Universidade do Porto tenham sido arredados da regularização de vínculos precários por artimanhas que os colocam em instituições privadas sem fins lucrativos, que na verdade mais não são do que a própria Universidade do Porto? Como é que se justifica isto, Senhora Ministra? E como é que se vai fazer e resolver a situação, nomeadamente dos técnicos especializados, muitos deles, foi-lhes informado que não se poderiam candidatar ao processo de regularização de vínculos precários, ficaram de fora, têm essa questão para resolver, são necessidades permanentes da escola pública e não há uma única palavra para esses casos. Senhora Ministra, aquilo que nós colocamos aqui é o seguinte: o programa de regularização de vínculos precários na administração pública é uma oportunidade que não pode ser desperdiçada ao limite do que existe e daquilo que é preciso fazer para o futuro. Peço conclua, senhora deputada. Para concluir, senhora Presidente, vou mesmo concluir, é de facto que medidas concretas, atuais, urgentes, vai o Governo tomar para garantir que todos aqueles que concorreram ao abrigo do PrevPAP tenham uma resposta efetivamente justa e necessária à sua situação de precariedade e todos aqueles que não conseguiram concorrer ao PrevPAP tenham também a sua oportunidade para resolver aquilo que é a flagrante precariedade a que estão sujeitos. Muito obrigada, senhora deputada. Antes de passar a palavra à senhora Ministra do Trabalho, da Solidariedade e Segurança Social, Ana Mendes Godinho, quero aproveitar para saudar a Câmara, senhoras e senhores deputados e também os senhores membros do Governo. Há pouco não o fiz quando passei a presidir a sessão, para não interferir com o andamento dos trabalhos. E também informar que a senhora Ministra depois passará a palavra ao senhor Secretário de Estado Adjunto do Trabalho e da Formação, Miguel Cabrita. Senhora Ministra, tem a palavra. Foi aqui questionada a questão, de facto, do tempo que tem demorado a análise desta dimensão de situações. A verdade é que sabemos todos quão complexo é o processo e, verdadeiramente, como ele é estrutural. E o que nós temos procurado é que ele seja o mais rigoroso, o mais transparente e que abranja o máximo de situações possível. Isto quer dizer que, quando em conjunto aprovámos o programa PrevPAP, identificámos exatamente todos os processos e a forma como isto seria desencadeado para garantir que fosse dado espaço para tentar enquadrar o máximo de situações possível, garantindo que eram analisadas as situações também atendendo à sua especificidade. Por isso, as comissões de avaliação bipartidas têm analisado todas as situações e sabemos a complexidade de muitas delas, porque têm algumas vezes títulos de regularização ou têm algumas situações atípicas de situações dos próprios trabalhadores, mas a verdade é que, como nós sabemos, o programa PrevPAP o que pretende resolver são as situações em que as pessoas estão a desenvolver funções de necessidades permanentes e que têm um título precário que não tenha enquadramento legal. Sabemos a variedade de situações que existem em todos os ministérios e as comissões de avaliação bipartida o que têm feito é, além da análise num primeiro momento de todas as situações, dar oportunidade para, num segundo momento, mesmo quando há um primeiro parecer desfavorável, sejam reanalisadas as situações com todas novos elementos que têm sido apresentados, nomeadamente com uma grande colaboração dos sindicatos. Portanto, temos aqui tentado chegar ao máximo
de respostas possível, porque o nosso objetivo é comum. Nós queremos regularizar o máximo de situações possível face àquele que é o enquadramento legal e que, como disse muito bem, pressupõe exatamente que as situações das pessoas sejam situações que não estejam abrangidas pela lei, que representem e respondam a necessidades permanentes e que tenham um vínculo precário. O que aconteceu em algumas das situações, e por isso não foram admitidas, é que alguns dos trabalhadores tinham já um contrato de trabalho por tempo indeterminado, mas que, até já, em algumas situações, já reconhecido até por tribunal, mas que não faziam parte do quadro, nomeadamente em algumas das empresas do setor público. E, portanto, é isso que estamos a tentar todos resolver e com este grande compromisso também do Governo de acelerar o processo e concluir, tentando abranger o máximo de situações possível, que é esse o nosso objetivo comum e que nos mobiliza. Em relação à RTP, queria só dar a nota, de facto, que a Comissão de Avaliação pronunciou-se relativamente a 222 trabalhadores com parecer favorável. Destes, neste momento, 222 com parecer favorável. Os restantes estão, neste momento, a ser reavaliados em sede de audiência prévia e, portanto, estão a ser analisados os processos, face também a elementos que sejam apresentados e que são analisados. Destes 222 que têm parecer favorável, neste momento já estão homologados, quer pelo Ministério do Trabalho, quer pelo Ministério das Finanças, 180. E, portanto, também deixo aqui esta sinalização para todos os trabalhadores, porque o que tentamos é que sempre que as situações estão comprovadas, nós tentamos regularizar. Passava aqui agora a palavra ao Sr. Estado Miguel Cabrita. Senhora Ministra, mas muito rapidamente, o Sr. Secretário de Estado, porque já esgotaram o tempo, como responderam a todas as perguntas em conjunto, dispõem de menos tempo. Faça favor, Sr. Secretário de Estado, muito rapidamente. Muito obrigado, Sra. Presidente. Cumprimentar todos os deputados, responder rapidamente a algumas questões que foram colocadas. Em primeiro lugar, para frisar que o compromisso de regularização dos trabalhadores precários do Estado e da progressiva erradicação destas situações na administração estava no programa eleitoral do PS e é só essa, creio, a divergência que posso ter em relação à intervenção da deputada Isabel Pires. Quanto ao resto, frisar que este é um processo histórico e o IFP é precisamente um exemplo desse processo histórico. Pela primeira vez está a haver uma integração de formadores no IFP, coisa que nos últimos 30 anos nunca tinha existido. E as regras são aquelas que foram votadas no Parlamento. E nós valorizamos muito isso, porque foram valorizadas em convergência entre diferentes bancadas parlamentares, do Partido Socialista e à esquerda. Mas são as regras que ficaram votadas no Parlamento. Essas regras permitem que estejam abertos concursos para mais de 500 formadores no Instituto de Emprego e Formação Profissional. E isso é algo da maior importância para o Instituto e que vai permitir mudar o paradigma também de contratação destes formadores. Prevemos que os processos estejam concluídos em fevereiro deste ano, estes processos, e naturalmente que estamos a tentar calcular que aqueles que tiveram pareceres favoráveis, mas não cabem nas vagas que foram definidas como necessidades permanentes, possam ter também um contrato de trabalho a termo resolutivo para calcular precisamente a questão da sua especificidade enquanto formadores do IFP. Quanto a outras questões, Sra. Ministra, vou concluir, Sra. Presidente, para dizer apenas o seguinte. A Sra. Ministra respondeu transversalmente a várias das questões que foram colocadas. O compromisso que aqui deixamos é o compromisso do empenhamento do Governo na resolução rápida destes processos. E esse empenhamento já permitiu que haja 20 mil concursos abertos e mais haverá. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Secretário de Estado. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Carla Barros, do PSD. Faz favor, Sra. Deputada. Muito obrigada, Sra. Presidente, Sra. Ministra, Srs. Membros do Governo, uma saudação especial à Sra. Ministra por ter reconsiderado a sua vinda a enfrentar este debate, compreendemos as razões, mas efetivamente é uma mancha negra que a Sra. Ministra vai ter que enfrentar hoje perante o Parlamento. Senhoras e Srs. Deputados, não há memória na história do país de um Governo que tanto tenha prometido aos trabalhadores
e tão pouco tenha feito por eles. Estamos perante um debate agendado pelo Bloco de Esquerda que não passa de uma encenação, pois se este programa de integração dos trabalhadores precários falhou, deve-se também ao Bloco de Esquerda e a todos os partidos que suportaram o anterior governo do Partido Socialista. Senhoras e senhores deputados, o Partido Social Democrata sempre defendeu o combate à precariedade laboral, estando este compromisso bem explícito no programa eleitoral apresentado aos portugueses, bem como na nossa ação enquanto governo à época. Os dados oficiais do emprego público, quando nos permitem comparar o último trimestre do governo PSD-CDS em 2015 e agora o último trimestre do governo do Partido Socialista, verificamos que os contratados a prazo aumentaram de 9,7% para 10,8%. O Partido Socialista prometeu reduzir e acabar com a precariedade, mas ao invés, não elimina, mas sim aumenta a precariedade. Senhoras e senhores deputados, este programa que visava a integração dos trabalhadores com vínculo precário até 31 de dezembro de 2018 começou por criar expectativa a cerca de 116 mil trabalhadores identificados num relatório apresentado pelo Governo e desses o âmbito foi-se encurtando pelo que foram 31.957 dos trabalhadores que apresentaram requerimento. Da obtenção do parecer favorável até à abertura do concurso e depois até chegar à integração do trabalhador, vai um caminho longínquo e hoje, para a grande maioria dos trabalhadores, não foi nem será concretizável. O anúncio deste programa em 2016, que criou expectativa a milhares de trabalhadores e às suas famílias, hoje não passa de uma verdadeira frustração. Uma frustração para os estagiários, os bolseiros, os investigadores, as amas da Segurança Social, os beneficiários dos contratos de emprego e inserção, os contratados a prazo, os processadores a recibos verdes, a trabalharem nos diversos organismos, os formadores do Instituto de Emprego e Formação Profissional, das Comissões de Coordenação e Desenvolvimento Regional, dos hospitais, das escolas, da RTP, da LUSA, apenas alguns a título de exemplo. Senhoras e senhores deputados, nesta matéria o PSD sempre disse que pensava e faria diferente. O PSD pensava e faria diferente porque o programa exigia contas feitas. Exigia contas sobre impactos orçamentais da medida e isto nunca foi apresentado. O PSD pensava e faria diferente porque o programa exigia uma radiografia geral de todos os serviços da administração pública e uma reafetação de recursos humanos, pois há serviços que, fruto das alterações ocorridas ao longo de décadas, estariam em condições de dispensar trabalhadores para áreas onde há mais carência. O PSD pensava e faria diferente, senhoras e senhores deputados, porque o programa exigia ser acompanhado com uma verdadeira reforma da administração pública, de modernização dos serviços e de mais valorização e capacitação de todos os trabalhadores da administração pública. No comunicado emitido ontem, senhoras e senhores deputados, o Governo, ao seu estilo malabarista, vai buscar o esforço, veja lá, senhor deputado, vai buscar o esforço das autarquias, vai buscar os números do poder local na integração dos trabalhadores precários para enganar, querendo mostrar o sucesso do programa no seu todo, quando sabemos que estes números não entram na execução da Administração Central, cuja taxa de execução do programa é baixíssima após um ano de derrapagem do prazo do programa. Senhoras e senhores deputados, hoje o Partido Socialista não sabe como responder ao caos que criou nos serviços públicos, no Serviço Nacional de Saúde, nas escolas, nos transportes, nos tribunais, nos estabelecimentos prisionais, nas lojas do cidadão. Há algo que o Partido Socialista nunca perdeu o jeito, aliás, nunca perderá o jeito. Esconder a realidade, esconder os números e prometer tudo a todos. E por fim, não cumprir com os professores, não cumprir com os técnicos superiores de diagnóstico e terapêutica, com os médicos, com os enfermeiros, com as forças de segurança, com os guardas prisionais. Por isso, senhoras e senhores deputados, eu compreendo, mas têm que ouvir. Quem não cumpre com os trabalhadores também não cumpre com os portugueses em geral. Termino esta intervenção do mesmo modo como comecei, senhoras e senhores deputados. Não há memória na história do país
de um governo que tanto tenha prometido aos trabalhadores e tão pouco tenha feito por eles. Tenho dito, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Deputada. A Sra. Deputada tem um pedido de esclarecimento para formular esse pedido de esclarecimento. Tem a palavra o Sr. Deputado Fernando José, do PS. Senhora... Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sras. Deputadas, Sra. Ministra, Srs. Deputados de Estado. No dia 29 de abril de 2019, a Sra. Deputada Carla Barros, referindo-se a este programa de regularização, disse que este programa era uma enorme propaganda política. Um dossiê fortíssimo da união do Partido Socialista ao Bloco de Esquerda e ao PCP, mas que já não pode dizer que seja um dossiê fortíssimo e credível junto dos trabalhadores a quem os senhores prometeram a sua integração até ao final de 2018 e que hoje ainda não aconteceu. E disse o Sr. Deputado Adão Silva, é verdade, pois nós dizemos não é verdade. É mentira. O Partido Socialista combateu este flagelo que se arrasta na administração pública há vários anos. A solução foi levada a efeito pelo Partido Socialista com o apoio da esquerda. Em 4 anos, o Partido Socialista promoveu diversas medidas de combate à precariedade, incluindo este programa. Este programa que já garantiu a regularização a mais de 20 mil trabalhadores. Senhora Deputada, e o PSD? E o PSD? O que pensa o PSD? O PSD e o CDS votaram contra. O PSD e o CDS votaram contra. Votaram contra e num tempo de má memória para os portugueses, o governo do PSD e do CDS transformaram os dirigentes da administração pública em carrascos. Transformaram os dirigentes da administração pública em carrascos, obrigando-os, entre os seus pares, a fazer escolhas. Quais é que iriam integrar a lista negra? A lista negra da requalificação, a lista negra dos despedimentos. Essa foi a medida do governo do PSD e do CDS. Hoje, metidos numa embarcação, num rio que ninguém sabe para onde corre, a pergunta que tem que se fazer é: o PSD mudou de opinião? Qual é que é a proposta do PSD? Qual é a proposta do PSD? É que nós não conhecemos uma única linha, uma única linha. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para responder, tem a palavra a Sra. Deputada Carla Barros. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Deputado, eu só tenho a agradecer-lhe o facto de ter, mais uma vez, tornado públicas as minhas palavras e as palavras do PSD sobre o programa. Mas para completar aquilo que é a sua intervenção sobre o histórico do PSD neste programa, deixe-me lembrar-lhe também os números. E os números não são do PSD. Os números são os relatórios do emprego público e que são dados oficiais. E sabe o que é que dizem os números, Sr. Deputado? Os números dizem que se compararmos o último trimestre da governação do PSD-CDS com o último trimestre da governação do Partido Socialista, a precariedade passou de 9,7% para 10,8%. Sr. Deputado, os números não enganam, Sr. Deputado. A precariedade aumenta. Sr. Deputado, a precariedade aumenta com o Partido Socialista. E diga-me, Sr. Deputado, como é que os trabalhadores e os portugueses podem acreditar numa intenção de um governo que cria um programa para combater a precariedade e, ao invés, aumenta, Sr. Deputado? Mas deixe-me lhe dizer ainda, o que é que o PSD pensa sobre isto? O senhor explicou o que é que o PSD pensa sobre isto, já disse uma parte. Agora deixe-me lhe dizer porque é que o PSD não acompanhou particularmente este programa em especial. Para além de termos dado provas do combate à precariedade naquela que foi a nossa ação de governo e, inclusive, voltamos a reforçar esse combate à precariedade no nosso programa eleitoral,
O PSD nunca poderia acompanhar um programa de integração de trabalhadores precários no Estado com a confusão, com a falta de transparência e falta de rigor que este programa aqui causou. Ó, Sr. Deputado, diga-me uma coisa. A senhora ministra, a todo custo, está cá hoje. Estão cá os membros do governo. Não estávamos a contar com ela. Mas diga-me lá, estamos a discutir o sucesso do programa de integração dos trabalhadores precários? Estamos a discutir o sucesso? Ah, Sr. Deputado, não estamos a discutir o sucesso do programa. Estamos a discutir o facto de os senhores terem frustrado milhares de trabalhadores e terem prometido uma integração de trabalhadores precários sem nunca olhar ao todo da administração pública, senhora sem deputada, nunca enfrentarem este processo numa verdadeira reforma da administração pública e de capacitação e de valorização de senhora todos deputada, os recursos humanos peço da administração e conclua, pública. É isso, e que tenha em atenção as advertências da mesa. É que quando o Presidente diz que para a Sra. Deputada concluir, ao menos deve responder, concluo já, Sra. Presidente. Muito obrigada. Para uma intervenção tem a palavra a Sra. Deputada Vera Brás, do PS. Excelentíssima Senhora Presidente, excelentíssimas senhoras e senhores deputados, deixem-me antes de mais cumprimentar os presentes, o IFP, da IRTP, do IPMA, os estagiários do PEPAC e todos os outros, uma palavra de confiança a todos aqueles que ainda não viram os seus processos concluídos. O combate à precariedade foi e é um combate central que garante uma sociedade mais digna e que não se esgota numa legislatura. O Partido Socialista e o seu Governo adotou um pacote de medidas específicas que valorizaram e capacitaram a administração pública com o intuito de melhor servir o seu país. Essa valorização dos trabalhadores em funções públicas traduz-se na devolução da sua dignidade profissional. Se queremos ter trabalhadores motivados, promovendo a sua produtividade e aumentando a eficiência da administração pública, só o conseguiremos através dessa dignificação. Justifica-se assim o conjunto alargado de medidas que foram adotadas, como seja o fim do regime da requalificação. Sim, o PS recusou-se a despedir funcionários públicos. Reposição. A reposição do horário das 35 horas na função pública, o fim do corte dos salários e o pagamento das horas extraordinárias. Sim, foi o PS que repôs a justiça para com os funcionários públicos. O descongelamento de todas as carreiras da administração pública que tem já hoje efeitos nos salários dos trabalhadores. Sim, o PS assegurou que hoje nenhuma carreira está congelada. E no conjunto destas medidas faz também parte o programa de regularização extraordinária dos vínculos precários na administração pública. E nunca é demais relembrar que é a segunda vez que o PS assume o papel de regularização de precários no Estado. O Partido Socialista, com o apoio da esquerda, mas com o chumbo do PSD e do CDS-PP, já repôs a legalidade para mais de 20 mil trabalhadores. Mais de 20 mil trabalhadores. Se encontravam em situação precária, sem um vínculo jurídico adequado e que, sim, estão hoje integrados na administração pública e com a garantia de que muitos mais virão. Todos sabíamos que este era um processo complexo, exigente, mas que também por isso transparente e escrutinável. E relembremos, com comissões de avaliação participadas não só pelo Governo, mas também por todos os serviços e pelos sindicatos.
Contamos com quase 6 mil concursos abertos que corresponderam à regularização dos já referidos 20 mil postos de trabalho. É certo que todos gostaríamos que este processo estivesse já concluído, mas também é certo que se ainda temos diversas situações em reapreciação nas comissões de avaliação, é porque é nosso dever ouvir cada um daqueles a quem foi dado um parecer desfavorável e que permita, em última instância, determinar um parecer com rigor e justiça. Para o Partido Socialista, o mais importante é não só o caminho que já se percorreu, mas aquele que se continua a percorrer, não só através do PrevPap, com a transformação de vínculos precários em vínculos permanentes, mas também através de todas as medidas que diariamente o Governo reforça o combate à precariedade e que, no fim da linha, o intuito é melhorar a vida de milhares de funcionários da administração pública. Obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. A Sra. Deputada tem um pedido de esclarecimento do Sr. Deputado Cancela de Moura, do PSD. Tem a palavra o Sr. Deputado para pedir o esclarecimento. Sra. Presidente, Srs. Deputados, Srs. Membros do Governo, o Partido Socialista prometeu acabar com todos os vínculos precários até 31 de dezembro de 2018. A intenção era muito boa, mas não passou disso mesmo, de uma tentativa e muito mal ensaiada. Diziam que queriam acabar com os precários, mas em vez de começar pelos assistentes operacionais da saúde e da educação, deram prioridade àqueles que estavam no Ministério da Presidência. Diziam que queriam acabar com os contratos a prazo, mas as listas de espera de consultas e cirurgias nos hospitais estão a níveis inaceitáveis. Diziam que queriam acabar com os recibos verdes, mas as escolas continuam a fechar. Diziam que queriam que as prestações de serviço acabassem, mas em plena era digital, os cidadãos fazem filas intermináveis para obter o cartão de cidadão. Diziam que queriam acabar com os SEI, mas pelos dados disponíveis, no âmbito do próprio processo, o Ministério das Finanças recusou a regularização de 80% que mereceram o parecer negativo da tutela. Diziam que queriam combater a precariedade, mas os contratados a prazo, como já foi dito e importa repetir, no último trimestre do Partido Socialista, cresceram quase 11%. Nunca os serviços públicos atingiram um patamar de tão degradante qualidade. Uma vergonha. Uma permanente contradição entre o Governo e o Partido Socialista prometem e aquilo que não cumprem, entre o que dizem e o que não fazem. O PrevPab foi um enorme equívoco, tão grande como o tamanho do Governo que recentemente tomou posse. Quase um ano depois do prazo, segundo os números oficiais, estão regularizados nem um quinto dos 116 mil. E importa aqui dizer, Sra. Deputada, Sr. Deputado, peço que conclua. Concluirei, Sra. Presidente. Perante estas evidências, a pergunta é a seguinte: o que é que o PS e o Partido Socialista têm a dizer aos trabalhadores e ao país? Entre decisões contabilísticas, é outra vez a culpa de Passos Coelho? Há uma coisa que para nós é certa: vai ser mais fácil ao Primeiro-Ministro pôr uma vaca a voar que o país acreditar nas propostas do Partido Socialista. Sr. Deputado, tem de concluir. Muito obrigada. Para responder, tem a palavra a Sra. Deputada Vera Braz, do PS. Tem a palavra, Sra. Deputada. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Deputado, eu percebo, é compreensível que o PSD queira nesta fase tirar o foco do sucesso que foi este programa e gostava... Eu gostava que dissesse isso frente a frente, olhos a olhos, daqueles que viram, daqueles mais de 20 mil trabalhadores que viram as suas vidas melhoradas com este programa. Todos sabemos que não foi certamente com a vossa ajuda. Os precários estão hoje a ser integrados.
convosco seriam despedidos. Esta é a realidade, a mais pura realidade. Muito obrigada, Senhora Deputada. Para uma intervenção tem a palavra a Senhora Deputada Inês Sousa Real, do PAN. Faz favor, Senhora Deputada. Muito bom dia, Senhora Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, membros do Governo. Antes de mais, gostaríamos de agradecer ao Bloco de Esquerda por ter trazido tão importante tema a debate. Quer por razões de justiça, quer por um desígnio de combate à precariedade laboral na administração pública. Este debate é também importante porque está interligado com o desafio do rejuvenescimento da administração pública, tendo em conta que, segundo dados recentes da Direção-Geral da Administração e de Emprego Público, entre 2011 e 2018, houve um aumento da idade média dos funcionários públicos. Como é sabido, o envelhecimento da administração pública deve preocupar-nos a todos os decisores políticos, sob pena de um dia corremos o risco de ter o triunfo de uma lógica de Estado mínimo, um Estado de tal forma emagrecido que jamais conseguirá cumprir o desígnio constitucional da prosecução do interesse público que lhe está atribuído. Esta situação deve-se naturalmente a opções políticas transversais e acolhidas por sucessivos governos. Num sentido de desinvestimento na administração pública e incremento de uma lógica de fuga para o privado, ao invés de responsabilidade partilhada. Houve restrições orçamentais à constituição de novos vínculos impostos no período de vigência do memorando de entendimento entre o governo português e a Troika, que potenciaram de facto o surgimento em abundância de vínculos desadequados com as mais diversas formas para o exercício de funções precárias que correspondiam às necessidades permanentes. As relações laborais foram de tal forma prejudicadas e a proteção do emprego desregulada, desvalorizando assim os profissionais com a descida de salários, o que se refletiu na qualidade dos empregos, ao contrário do que postulam as visões que defendem uma parca intervenção do Estado e a desregulação não resolve de todo os problemas da segmentação do mercado. Contudo, o período entre 2015 e 2019 não foi caracterizado pela reversão total e premente do processo de desvalorização interna. Os últimos dados da Direção-Geral de Estatísticas de Educação e Ciência demonstram-nos que os professores, visitantes ou assistentes representam hoje a maior parte do corpo docente do ensino superior politécnico público com contrato a prazo, ou seja, mais de 52%, sendo inferior no ensino superior universitário público, neste caso 31%, e segundo ainda dados do Observatório de Emprego Científico, no âmbito do Programa de Estímulo ao Emprego Científico, apenas foram aprovados para regularização 10 docentes e 9 investigadores. E o que tem, no entanto, o Governo a dizer sobre isto? O que dirá a estes docentes e investigadores que foram excluídos do PREFPAP? Com que medidas se vai comprometer para assegurar a vinculação destes profissionais e assim assegurar uma vinculação laboral justa e conducente com as funções exercidas? Por sua vez, os formadores do Instituto de Emprego e Formação Profissional asseguram as valências na formação do IFP e são também uma necessidade permanente. No âmbito do PREFPAP, é possível que haja a regulação do vínculo de apenas 507 formadores do IFP, com 100 horas em cada um dos anos de 2015, 2016 e 2017. E face a isto, podemos dizer que houve 1.199 pareceres favoráveis de formadores do IFP que são considerados de necessidade permanente e que mantêm, no entanto, um vínculo desadequado e que o próprio IFP, em 2017, na sua tabela de necessidades permanentes, afirmou precisar permanentemente de 807 formadores. No entanto, a maioria ficará de fora deste programa. Estes números são uma demonstração clara de que o número de vagas disponibilizadas no âmbito do PREFPAV foi manifestamente desadequado em face das necessidades. Ora, estará então assim disponível o Governo para acompanhar medidas que assegurem uma integração dos formadores do IFP num modo mais condizente com os princípios subjacentes ao PREFPAV, da integração de pessoas e não de abertura de vagas? Admitem a possibilidade de abrir vagas extraordinárias que integrem todos os formadores que obtiveram parecer positivo?
pois segundo o movimento do PEPAC, há dezenas de estagiários que terminaram também o seu curso em dezembro de 2016 e que, no entanto, tendo já obtido parecer positivo da sua comissão de avaliação bipartida, estão já há 2 anos à espera de integração. E caso o seu concurso não seja aberto até ao final do ano, deixam de ser elegíveis para concorrer ao PREVPAV. Ora, isto é inaceitável. Colocar estes estagiários numa situação de incerteza tão grande deverá convocar-nos a todos para perceber se pretende ou não o Governo tomar as medidas para regularizar estas situações pontuais. Ainda no âmbito do PEPAC, chegam-nos também dados que demonstraram que no âmbito do Ministério da Saúde se tem verificado a situação paradoxal em que os técnicos superiores de saúde, como por exemplo os psicólogos, nutricionistas e dietistas, que tinham estágios PEPAC, terem tido parecer positivo da acumulação da avaliação bipartida e o Ministério da Saúde entender, no entanto, que estes estagiários não possuem qualificações para concorrer àquele que era o seu posto de trabalho. O que pretende então o Grupo Parlamentar do Partido Socialista e o Governo fazer para resolver este paradoxo? Finalmente, e sem prejuízo dos demais profissionais que merecem a atenção do Governo, temos ainda o caso dos precários da RTP, em que existem para entregar 46 trabalhadores que estão em regime de outsourcing, o que indicia que são uma necessidade permanente da empresa e que foram chumbados pela Comissão de Avaliação Bipartida. Outros 104 trabalhadores ainda aguardam pela assinatura dos Ministérios. Que iniciativas pretende assim o Governo tomar durante esta legislatura para assegurar a rápida regularização destes vínculos? Estará disponível ou não para avançar nesta matéria e permitir uma reavaliação dos processos destes 46 trabalhadores rejeitados pela Comissão Paritária e para rever de uma vez por todas as necessidades efetivas de regularização dos precários no nosso país? Muito obrigada. Muito obrigada, Senhora Deputada. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Joana Mortágua, do Bloco de Esquerda. Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, Sra. Ministra. O programa de regularização de vínculos à administração pública é um processo histórico. Veja-se o exemplo da escola pública, em que durante anos e com particular intensidade no período da Troika e do governo do PSD, não, os assistentes operacionais não tinham contratos a prazo, mas eram sim desempregados a trabalhar a troco de comida. E talvez isso explique porque é que os contratos a prazo diminuíram durante o tempo do governo do PSD. Os técnicos especializados, psicólogos, terapeutas e intérpretes de língua gestual portuguesa eram despedidos no verão para depois irem a leilão em setembro para perceberem que escola é que podiam ficar. E a estes o PSD nunca enganou, porque o PSD sempre disse, sempre deixou claro que os queria precários. Com estes trabalhadores nunca contaram com nada, com ninguém, até à existência do PREVPAP. Portanto, o PREVPAP é sim um processo histórico que só termina quando estiver concluído. E isto significa que tem que ser aberto concurso para todos os processos que foram homologados e, portanto, todos estes trabalhadores têm um vínculo e têm que ter um vínculo. Mas mesmo quando todos tiverem um vínculo, incluindo todos os técnicos especializados que aguardam o concurso, o PREVPAP não estará terminado. Porque o PREVPAP diz que estes trabalhadores têm direito a uma carreira e, sendo funcionários públicos, isto significa que têm direito à recomposição da sua carreira de acordo com o tempo que trabalharam enquanto precários ilegalmente, culpa do Estado e não sua, durante décadas. Mas mesmo depois disso, nós teremos que lidar com um problema muito maior, que é a cultura de precariedade da administração pública e enfrentar a realidade de que há novas levas de precários a chegar à escola pública. Técnicos especializados, os mesmos que vão ser despedidos em junho para irem a leilão em setembro. E, portanto, aquilo que nós temos que garantir é que o PREVPAP, que mudou a vida de milhares de pessoas e que deu aos serviços públicos o seu bem mais precioso, que é recursos humanos estáveis, vinculados, o PREVPAP, que é mérito da proposta do Bloco de Esquerda e dos acordos da última legislatura, se daqui a uns anos nós precisarmos de o repetir, não tenha dúvidas, Senhora Ministra, será de mérito e vergonha deste Governo. Muito obrigada, Senhora Deputada. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Cecília Meireles, do CDS-PP. Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Discutimos hoje, neste debate temático, que é um dos primeiros que temos nesta legislatura, o PREVPAP, o Programa de Regularização dos Precários da Administração Pública, que se iniciou em 2016. Na altura, eu ainda me lembro, em 2016, de dizer que seria concluído logo nesse ano. Pois bem,
continuamos aqui e a verdade é que, embora o Partido Socialista diga que gostaria muito que tudo já estivesse feito e concluído, ainda o estamos a discutir. Mas eu gostava de começar este debate temático por um ponto prévio. O primeiro ponto prévio tem a ver com a importância do combate à precariedade. A precariedade laboral é um problema que afeta muitas gerações de portugueses e que afeta, sobretudo, as novas gerações de portugueses. E se isto é verdade na administração pública, não é menos verdade na iniciativa privada e em todo o mundo laboral. E, portanto, eu acho que mais importante e mais rigoroso do que começarmos por discutir a administração pública seria começarmos por discutir todo o mundo laboral. Senhoras e senhores deputados, nós nunca discutiremos bem a administração pública se continuarmos a considerar um mundo à parte face à iniciativa privada. E se não é aceitável que no Estado haja situações que o próprio Estado não admite na iniciativa privada, também o oposto não é aceitável. E a verdade é que a administração pública não tem sido discutida em pé de igualdade com a iniciativa privada. Nós continuamos a ter diferenças substanciais no vínculo entre trabalhadores da iniciativa privada e trabalhadores da administração pública, continuamos a ter diferenças no horário de trabalho entre uns e outros e continuamos a ter diferenças salariais. E senhoras e senhores deputados, a verdade é que neste debate temático a escolha foi primeiro discutir a administração pública e deixar para depois o mundo laboral em geral, o mundo laboral dos trabalhadores em geral e o mundo laboral dos portugueses em geral. E essa é uma distinção que o CDS não partilha. Do nosso ponto de vista, a administração pública não é um corpo à parte. Os direitos que estes trabalhadores têm devem ser os mesmos direitos que têm os trabalhadores que trabalham na iniciativa privada. E os deveres que têm devem ser também os mesmos. Os senhores deputados escolheram estes como prioridade e os outros como menos prioritários. É uma escolha vossa, mas é uma escolha que nós temos todo o direito de não partilhar. Da mesma forma, escolheram também, nós podíamos estar aqui a discutir os serviços públicos e a degradação profunda do Estado dos serviços públicos, que se vê nos hospitais, que se vê nas escolas, que se vê nos transportes públicos, que se vê na aventura que se transformou em tirar, por exemplo, o cartão do cidadão. Faz sentido discutir isso quando se discute a administração pública. Para os senhores, este debate é prioridade, o estado dos serviços públicos fica para depois. Não deixa também de ser uma escolha e uma escolha que se registra e que é uma escolha política, que têm todo o direito de fazer. Não podem é fingir que não a fazem. No mais, eu gostava de relembrar aqui alguns factos sobre precariedade na administração pública. E eu gostava de lembrar, por exemplo, administração pública, contratos a termo, são contratos que não são sem termo, portanto terminam ao fim de um determinado tempo. Em 2015 existiam cerca de 72 mil, no quarto trimestre de 2018 existiam cerca de 72 mil. Estes contratos, que muitos chamam de precários, não diminuíram, ao contrário da propaganda. Quer no último trimestre de 2015, quer no último trimestre de 2018, a percentagem dos contratos a termo no Estado rondava os 10% e a percentagem dos contratos por tempo indeterminado rondava os 75%. Estas percentagens, senhores deputados, apesar da vossa propaganda, não diminuíram nem alteraram. Se virmos os dados das prestações de serviço no Estado, os recibos verdes, a situação é semelhante. Segundo trimestre de 2015, existiam cerca de 22 mil. Segundo trimestre de 2018, 22 mil existiam também. Estes são os factos, muito para além dos debates temáticos, da propaganda e dos outdoors. E é estes factos que se calhar importava alterar antes de se dedicarem tanto a debates temáticos e a proclamações. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada Cecília Meireles. Tem a palavra para uma intervenção a Sra. Deputada Ana Mesquita, do PCP. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sra. Presidente, senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados, o PCP valoriza a conquista de
cada vínculo efetivo por cada um dos trabalhadores que se encontravam a desempenhar funções permanentes com vínculos precários na administração pública. Mas se o fazemos, e se há muito era urgente fazer um programa de regularização de vínculos precários, também não podemos compactuar com as insuficiências e com as injustiças que ocorreram ao abrigo do PREVPAP. E na educação, no ensino superior, na ciência, o PREVPAP está longe, muito longe, de poder ser dado como concluído. Nos laboratórios do Estado, nas unidades de investigação, nas escolas, nas faculdades, mantém-se um mar de precariedade. Tem de ser dada resposta a cada um dos trabalhadores com vínculo precário, não só aproveitando o PREVPAP até ao seu limite, como prosseguindo todas as regularizações necessárias, mas fazendo, senhoras e senhores deputados, também uma outra coisa, que é eliminar todas as ferramentas que proporcionam a contratação precária. E na administração pública são muitos os casos, como por exemplo o Estatuto do Bolseiro de Investigação, em vez de haver contratos. É o exemplo também das bolsas de pós-doutoramento, que afinal era suposto já não voltarem a existir, mas cá estão elas, e eternizar mais uma vez a precariedade. É o caso da docência não remunerada no ensino superior, a proliferação de falsos professores convidados, a contratação ano após ano de técnicos especializados que veem os seus direitos suspensos durante o verão, mas no início do ano letivo seguinte, lá está, regressam às escolas porque são, de facto, necessidades permanentes. E o que nós precisamos também perguntar neste debate é, afinal, quantos trabalhadores ficaram ainda por regularizar? Quantos não têm ainda os seus contratos feitos? Quantos viram os seus requerimentos negados? Quantos, afinal, se mantêm ainda na administração pública, apesar de todo este processo? Quantos foram dispensados? Quantos docentes permanecem a dar aulas à borla e quantos mais existem agora? Quantas novas bolsas de investigação para suprir necessidades permanentes foram celebradas? O que é que se vai fazer a todos aqueles a quem se aproveitou para fazer um despedimento incapotado ao longo deste processo, como aconteceu, por exemplo, a muitos dos investigadores do LNEC? Senhora deputada, já esgotou o seu tempo, peço que conclua. Termino, senhora presidente, senhores membros do governo e senhoras e senhores deputados, que a intervenção morna do governo neste debate não dê a entender que o PREVPAP acabou e que terminou a precariedade na administração pública. Não acabou e tem faltado vontade política por parte de sucessivos governos em resolver as causas estruturais que geram a precariedade. O PCP, senhora deputada, até mesmo de concluir, termino mesmo, senhora presidente. E o PCP cá estará, ao lado dos trabalhadores da educação, do ensino superior, da ciência, dos trabalhadores da administração pública, de todos os trabalhadores, na luta contra a precariedade, para garantir o direito a um vínculo efetivo e para combater as ferramentas e causas estruturais que a concretizam. Isso. Muito obrigada, senhora deputada. Para uma intervenção, tem a palavra o seu deputado Luís Monteiro, do Bloco de Esquerda. Muito obrigado, senhora presidente, senhoras e senhores deputados, senhores membros do governo. Na Universidade do Porto, o Governo deu razão à reitoria e não chegou sequer a avaliar os casos de centenas de investigadores precários. Diziam na altura que esses investigadores, e cito o Sr. Reitor, vinham de um universo paralelo àquilo que é a Universidade do Porto. Assinam em nome da Universidade do Porto, trabalham em edifícios da Universidade do Porto. A Universidade do Porto recolhe os louros dos seus resultados científicos, mas na hora de assumir as responsabilidades, governo e reitoria dizem não conhecemos essas pessoas. Na Universidade do Algarve, o reitor, meio ano após ter homologado a maioria dos casos dos investigadores precários, pediu a reavaliação dos seus casos. Após essa reavaliação, votou contra a esmagadora maioria dos casos que anteriormente tinha votado a favor. E o Governo, espantosamente, foi atrás. Quando o Sr. Reitor votou a favor, o Governo votou a favor. Quando o Sr. Reitor votou contra, o Governo votou contra. Na Universidade dos Açores, há um caso problemático, não sei se o Ministro do Ambiente ou se a Ministra do Mar pode resolver a situação. Na Universidade dos Açores há um conjunto de investigadores de biologia que estudam, e de uma forma prosaica,
baleias e a biosfera. O senhor reitor disse que eles não são da Universidade dos Açores, fazem investigação em Coimbra. Eu vou repetir, estudam baleias e biosfera. E o senhor reitor disse que eles são da Universidade de Coimbra. E o governo disse que são. E eu queria perguntar ao governo se há baleias no Mondego. Porque é possível que haja. É muito possível que haja baleias no Mondego. Porque se os investigadores que estão há anos na Universidade dos Açores, que estudam baleias e biosfera, e na verdade não têm nenhum vínculo com a Universidade dos Açores para a qual trabalham, é estranho, é ridículo que o senhor reitor e a reitoria da Universidade dos Açores tenham essa posição. É vergonhoso que o governo acompanhe. É vergonhoso que o governo acompanhe. Na verdade, o que o governo tem feito na SCAB não tem sido muito mais do que um funcionário das vontades do Conselho de Reitores. E o ensino superior e a ciência tornaram-se um verdadeiro offshore de direitos laborais. O PREVPAP fica à porta, a Lei da República fica à porta, mais de 90% dos requerimentos de investigadores precários e de docentes que trabalham à borla foram chumbados. É um boicote organizado e o governo é responsável por isso. Mas o caso não acabou. Estes investigadores não desistiram de lutar pelos seus direitos. E o Bloco de Esquerda cá está para garantir, peço conclua. E terminarei, Sra. Presidente, para garantir em cada um destes casos que se faça justiça. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção tem a palavra o Sr. Deputado Tiago Estevão Martins, do PS. Sra. Presidente, muito obrigado. Sra. Presidente, senhores membros do Governo, senhores deputados, eu diria que não deixa de ser extraordinário que após todo o esforço desenvolvido se continue a querer ignorar o trabalho que fizemos na anterior legislatura no combate à precariedade no setor da ciência. É que não tendo nunca o Partido Socialista tido a pretensão, nem a soberba, de acreditar que o combate à precariedade está a ganho, não pode o Partido Socialista aceitar nem a minorização deste esforço e muito menos pode o Partido Socialista aceitar a minorização dos resultados. Há sobre o PREVPAP na ciência dois constantes equívocos. O primeiro é o de acreditar que o PREVPAP, orientado para as carreiras gerais, resolveria por si só o problema da precariedade no setor. É precisamente por isso que o Partido Socialista, aliás, foi além do PREVPAP. E é aqui que reside também o seu segundo equívoco. O seu segundo equívoco. O equívoco de procurar reduzir o combate à precariedade no setor apenas ao PREVPAP. Ou, por outras palavras, a apenas 25% de todos os resultados que obtivemos no combate à precariedade no setor. O senhor deputado falou como se não tivesse existido a alteração ao regime do bolseiro de investigação científica, para terminar com todas as bolsas que nada tinham a ver com a investigação. Ou como se não tivesse sido criado o programa de estímulo ao emprego científico, que converteu milhares de bolsas em contratos. Mas eu diria mais. O senhor deputado falou como se ao abrigo do PREVPAP não tivessem sido regularizados 1.600 trabalhadores na ciência. Ontem disse que eram 97% de casos recusados, hoje são 90%, eu não sei o que dirá para a semana, mas parece-me que ainda continua aquém. Mas falou também como se desde 2017 não tivessem sido contratados 5.200 investigadores e docentes doutorados. A verdade é só uma. É de que nenhum governo fez tanto para dignificar as relações laborais no setor da ciência. E por isso não importam as voltas que se dê. Não importam as voltas que dê. A verdade é que o PS está onde sempre esteve, ao lado dos trabalhadores e da dignificação das carreiras científicas. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção tem a palavra o Sr. Secretário de Estado Adjunto do Trabalho e da Formação, Miguel Cabrita. Tem a palavra, Sr. Secretário de Estado. Muito obrigado, Sra. Presidente. Primeira palavra para reiterar o empenhamento do Governo e o compromisso do Governo em tentar que o PREVPAP cumpra todos os seus objetivos e que, com a confiança que temos no processo, com a confiança que temos nas regras que aqui aprovámos, na confiança também no trabalho feito em parceria com os sindicatos na SCAB, este é um processo participado, com instâncias de recurso,
com participação das pessoas e, portanto, temos plena confiança de que cumprirá os seus objetivos, como já está a cumprir, e não permitiremos que os problemas ou dificuldades que ainda subsistem sejam utilizados para menorizar os feitos e as conquistas do PREVPAP. Mas gostava de me centrar nesta intervenção, nas intervenções que ouvimos aqui das bancadas da oposição, em particular das bancadas da direita e do PSD. Deputada Carla Barros, deputado, senhor deputado José Cancela Moura, as intervenções que aqui trouxeram, não por acaso, são intervenções que têm um tom muito parecido com aquelas que encontramos, que ouvimos, quando se fala de questões de emprego e de trabalho. Um profundo incómodo, um profundo desconforto, porque nós sabemos bem que o PSD, seja no público, seja no privado, não tem uma palavra sobre precariedade, não tem uma medida contra a precariedade e, portanto, todo o incómodo e desconforto que aqui revelam, uma vez mais, se manifestou. No privado, são pela desregulação e pela precariedade total. No Estado, a política conhecemos-la bem. O desmantelamento dos serviços públicos, os processos de requalificação. Só na Segurança Social, milhares de trabalhadores foram dispensados e foi o governo do PS, que reverteu esse processo. Portanto, não admitimos, não aceitamos que procurem confundir e baralhar os portugueses quando são contra qualquer processo de luta contra a precariedade. Aliás, sobre o PREVPAP, votaram contra. E não é por acaso que votaram contra. Porque são contra a regularização, porque são contra o fortalecimento de serviços públicos, porque são contra relações laborais com qualidade na administração e no Estado. Dizem que fariam diferente, mas nunca dizem o quê, e nós percebemos muito bem porquê. O que é que fariam diferente? O que é que fariam diferente? Que medidas é que tomariam? Não ouvimos uma hoje nem ao longo de todo este processo. Aquilo que a senhora deputada aqui chamou, e lamento muito que o tenha feito, uma mancha negra, nós chamamos uma medalha. 20 mil concursos abertos. 20 mil concursos abertos no âmbito do PREVPAP e mais seguirão. É isto que é a mancha negra que o PSD aqui aponta. Quero concluir a intervenção, Sr. Presidente, dizendo o seguinte. Qualquer dificuldade que possa subsistir, qualquer obstáculo de um processo que sabíamos que seria complexo, para nós temos uma certeza feita e uma certeza que sabemos que os portugueses partilham. É que tudo aquilo que possamos fazer e continuar a fazer no PREVPAP será o oposto daquilo que a direita faria se estivesse no poder ou se tivesse maioria nesta Câmara. Porque não apenas integrariam zero pessoas na administração, compactuariam com o agravamento da precariedade no público e no privado, não permitiriam que o Estado como empregador se tornasse também uma referência no mercado, e essa é também uma confusão que nós não podemos concordar. O Estado, enquanto empregador, tem o direito, tem aliás o dever de criar referenciais de relações laborais para o mercado com qualidade, para que possa também por essa via influenciar o mercado, além das medidas que vai tomando. E, portanto, nós sabemos bem aquela que seria a política da direita: zero integrações, mais precariedade, desmantelamento de serviços públicos, e o PREVPAP é também a nossa resposta. Muito obrigada, Sr. Secretário de Estado. Vamos passar à fase de encerramento deste debate. Para o efeito, tem a palavra o Sr. Deputado José Luís Ferreira, do PEV. Obrigado, Sra. Presidente. Sra. Presidente, Srs. e Srs. Deputados, Srs. Membros do Governo, seja através de contratos a prazo, seja através de contratos de trabalho temporário, seja através dos falsos recibos verdes, ou seja através de qualquer outro mecanismo, o que é verdade é que a precariedade laboral ameaçou tomar conta da realidade laboral no nosso país. Portugal continua nos lugares cimeiros ao nível da precariedade laboral e é uma realidade que tem vindo a ganhar peso e que assumiu proporções crescentes, sobretudo com as políticas, as medidas e as opções do governo PSD-CDS, que aliás não escondeu o seu propósito de substituir trabalhadores com direitos por trabalhadores sem direitos. Falamos de políticas que procuraram generalizar a precariedade e um esforço intencional ou não de transformar a precariedade na regra das relações laborais e, por isso, exige-se um combate sério contra o grave problema que a precariedade representa no nosso país, até porque o aumento da precariedade faz aumentar o desemprego, o que significa que, combatendo-a, estamos também a combater o desemprego. Mas mais, os trabalhadores precários apresentam salários mais baixos do que os restantes, porque, de facto, o trabalho precário é sempre um fator de discriminação e condena o trabalhador a uma completa desproteção. Dito de outra forma, a precariedade que afeta principalmente as mulheres e os jovens é socialmente injusta e degradante e afeta o próprio país na sua produtividade e no seu desenvolvimento.
A este propósito, é aliás sempre oportuno lembrar que quando falamos da precariedade laboral, falamos de relações laborais à margem da lei. Estamos a falar de atropelos aos direitos de quem trabalha, estamos a falar da violação de direitos fundamentais, estamos a falar da degradação das condições de trabalho e estamos a falar do aumento dos níveis de exploração. E o pior é que foi o próprio Estado a dar o exemplo em matéria de precariedade. O exemplo que, como sabemos, ganhou outra dimensão com o governo PSD-CDS-PP, que colocou milhares de pessoas a trabalhar em hospitais, centros de saúde, escolas e em tantos outros serviços públicos a responder a necessidades permanentes, mas com vínculos absolutamente precários. Falsos recibos verdes, contratos a termo, contratos de trabalho temporário, contratos de emprego e inserção, tudo serviu para prolongar a agonia de quem trabalha. Tudo serviu para ajeitar as estatísticas do desemprego e para enganar os números. Ora, face a esse cenário, importa repor verdade nas relações laborais e, sobretudo, é necessário que o Estado dê o exemplo. E foi exatamente com esse propósito que os Verdes acompanharam com todo o empenho a elaboração do programa de regularização extraordinária dos vínculos precários da administração pública. Porém, numa altura em que o programa já devia há muito estar concluído, as coisas continuam a derrapar e muitos dos problemas continuam sem ser resolvidos. Falamos de processos ainda não homologados, falamos de processos homologados à espera de melhores dias sem ninguém saber se virão ou quando chegam, falamos dos técnicos de educação especial que continuam à espera de ver os seus problemas resolvidos, falamos dos trabalhadores do IFP, do IPMA ou dos trabalhadores da RTP que continuam com as suas vidas suspensas e falamos das dezenas de ex-estagiários que não foram integrados nos quadros 2 anos depois de terem submetido o respectivo pedido no âmbito do PREVPAP e mesmo tendo para ser positivo por parte da respectiva Comissão de Avaliação Bipartida. Sobram, portanto, os problemas e faltam as explicações do Governo. Da nossa parte, da parte do Partido Ecologista aos Verdes, mantemos o que sempre dissemos desde o início do processo do PREVPAP. O Estado tem de dar o exemplo e tem de acabar definitivamente com a mentira e a fraude nas relações laborais, porque se os trabalhadores respondem a necessidades permanentes dos serviços, têm de ter um vínculo efetivo e sem que ninguém fique de fora. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Bebiana Cunha, do PAN. Obrigada, Sra. Presidente, senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados. Cientes da injustiça de situações laborais instáveis e não dignificantes, o PAN esteve e estará sempre ao lado daqueles que defendem que cada vínculo precário correspondente a uma necessidade permanente tem que corresponder a um vínculo permanente. Estamos a falar de uma situação da mais elementar justiça para com cidadãos e cidadãs que, sob condições muito fragilizantes, servem o interesse público e se dedicam a um nobre serviço, representando e dando a cara pelo Estado português. Por isso, fomos a favor do texto consolidado que deu origem à lei que estabeleceu os termos da regularização prevista no âmbito do PREVPAP. Fomos também favoráveis aos projetos de resolução que, em momento posterior da anterior legislatura, vieram recomendar ao Governo a clarificação do PREVPAP, a inclusão de pessoas com diferentes habilitações literárias e a regularização das situações das amas da Segurança Social. Contudo, o prazo da conclusão do PREVPAP tem estado a derrapar por responsabilidade do Governo e situações permanecem por resolver de diferentes profissionais de todas as instituições do Estado. Na nossa intervenção neste debate, focamos diferentes profissionais que se encontram em situações preocupantes, como os docentes e investigadores do ensino superior. A ciência e a investigação têm de ser reconhecidas, valorizadas, apoiadas e isso faz
com condições de trabalho dignas também. Outro caso que aqui trouxemos foi o dos formadores ao serviço do Instituto de Emprego e Formação Profissional, pois, como nos alertou a Associação Portuguesa de Formadores, o modo como este procedimento foi aberto, neste caso, aponta a existência de uma lógica de preenchimento de vagas, quando o que deveria estar em causa no que diz respeito ao PrevPAP seria a regularização de vínculos de pessoas, seria de dar real resposta às necessidades existentes. Também hoje não esquecemos os jovens que muitas vezes veem como uma solução positiva um estágio na administração pública, mas que ficaram impedidos de concorrer ao PrevPAP ou lhes foi dito que não possuíam as qualificações necessárias para concorrer, imagine-se, àquele que era até o seu posto de trabalho, perdendo assim a confiança na administração pública e saindo defraudados da sua experiência com o Estado. E claro, não podemos esquecer os funcionários da televisão pública retidos pela Comissão ou que aguardam o aval do Governo. Havia e há elevadas expectativas em relação ao PrevPAP e podemos dizer que foi um passo positivo, mas falta muito mais. Conseguiu-se combater a segmentação do mercado de trabalho, regulando-o, o que contraria claramente a ideia de que a segmentação se reduz por desregulação. Mas o diálogo social é fundamental para contrariar a escalada e o conflito social. É essencial a contratação permanente quando esta se justifica, e sabemos que se justifica. Sabemos também que não faz qualquer sentido para ambas as partes manter vínculos frágeis. É necessária uma estratégia mais ambiciosa. O Estado precisa de voltar a dignificar o trabalho público e de restabelecer a confiança dos seus funcionários. Se queremos um serviço público com a dignidade que merece, é necessária, de facto, uma estratégia mais ambiciosa para o PrevPAP, para que fique lembrado como algo positivo na nossa história. Peço que conclua, Sra. Deputada, esgotou o seu tempo. Vou concluir, Sra. Presidente. De facto, todos sabemos que não há vacas a voar, sabemos que não há baleias no mondego, mas há claramente um elefante nesta sala e que não pode ser ignorado. É os precários na administração pública. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. Para uma intervenção, tem a palavra a Sra. Deputada Diana Ferreira, do PCP. Obrigada, Sra. Presidente, Srs. Deputados, Srs. Membros do Governo. A realidade da precariedade no setor público e no setor privado, a sua dimensão, as suas nefastas consequências na vida dos trabalhadores e das suas famílias, não aparece por acaso. Resulta de uma opção política dos sucessivos governos do PS, do PSD e do CDS de pagar menos salário, de impor mais horário de trabalho, de substituir trabalhadores com direitos por trabalhadores sem direitos. E também na administração pública, a dimensão deste problema é inseparável da responsabilidade dos sucessivos governos que escolheram, anos a fio, recorrer a trabalhadores com vínculos precários para responder a necessidades permanentes nos vários serviços públicos. Nas escolas, nas instituições de ensino superior, na ciência, na saúde, na cultura, nos serviços da segurança social, na justiça, no setor empresarial do Estado, em tantos setores da administração pública, milhares de trabalhadores garantem o seu funcionamento há vários anos e muitos há décadas numa realidade cotidiana de incerteza e de precariedade. E o PrevPAP, de que hoje aqui falamos, veio sim com muitos anos de atraso. Lembremos que o último processo de regularização de vínculos precários na administração pública aconteceu há 20 anos, o que significa que milhares e milhares de trabalhadores têm estado numa enorme situação de injustiça, com menos salário, com menos direito, com mais instabilidade. O PrevPAP é um instrumento importante de combate à precariedade. Não pode ser desperdiçado. Deve constituir um ponto de partida e não um ponto de chegada. O combate à precariedade, pela sua erradicação e na garantia de emprego com direitos, deve ser uma prática de todos os dias nos serviços públicos, nos locais de trabalho e também no setor privado. E se há trabalhadores neste processo que conseguiram a sua integração
e que muito valorizamos, há também muitos trabalhadores que ainda têm a sua situação por resolver e essa é uma resolução que é inadiável. Não são aceitáveis os sucessivos atrasos na concretização do PrevPAP, como aliás o PCP tem denunciado. Como denunciamos também a chantagem e a repressão que foi feita sobre muitos trabalhadores que concorreram ao PrevPAP, confirmando-se até a justeza da proposta do PCP de não colocar sobre os trabalhadores o ónus da comprovação do seu vínculo precário. Como denunciamos também atrasos no funcionamento das CAB, a falta de meios humanos que assegurassem a rapidez no processo ou a ausência de informação a muitos trabalhadores sobre o ponto de situação de cada processo, bem como os atrasos na abertura dos concursos e a finalização dos processos de contratação. Como denunciamos também a resposta negativa a trabalhadores que respondem efetivamente a necessidades permanentes dos serviços. E como também denunciamos que mesmo após o início do PrevPAP, muitos foram os serviços que continuaram a contratar trabalhadores com vínculo precário. Não se pode dizer que se quer combater a precariedade e depois insistir na contratação de trabalhadores com vínculo precário. E em todo este processo, o PCP interveio com propostas que levavam mais longe o combate à precariedade, como, por exemplo, quando propusemos que todos os trabalhadores com vínculos precários que respondem a necessidades permanentes pudessem participar neste processo de regularização, o que foi, aliás, rejeitado por PS, PSD e CDS. Mas esta é uma batalha que não está terminada. Há trabalhadores da administração pública que continuam com vidas em suspenso, ou porque estão à espera do concurso, ou porque tiveram um parecer negativo e mesmo assim todos os dias são precisos nos locais de trabalho, ou mesmo porque não se candidataram, mas continuam diariamente a assegurar o funcionamento dos diferentes serviços públicos, ou mesmo porque foram contratados depois de o PrevPAP se ter iniciado. As funções estão lá, sempre. O posto de trabalho está lá também. Falta o vínculo efetivo dos trabalhadores. Este não é um problema técnico, ou legislativo, ou jurídico, é um problema político, é um problema de opção política do governo que assume ou a integração de todos os trabalhadores que respondam a necessidades permanentes, ou então será cúmplice e responsável pelo agravamento da precariedade. Que não se fique pelo caminho, que se garanta a estabilidade laboral a todos estes trabalhadores que há anos, e muitos há dezenas de anos, garantem o funcionamento dos serviços públicos do país. Os trabalhadores obrigada, não são senhora descartáveis. Deputada. Esta é uma luta que o PCP não abandonará. Muito obrigada, Sra. Deputada. Para uma intervenção tem a palavra o Sr. Deputado José Soeiro, do Bloco de Esquerda. Muito obrigada, Sra. Presidente, Srs. E Srs. Deputados. O Bloco de Esquerda celebra cada um dos 20.126 processos de vinculação. Temos orgulho na lei que fizemos, batemos-nos por ela, discutimos-la na especialidade, temos sido a voz da exigência de que ela se cumpra, ao contrário, aliás, da direita, que nunca a quis, que foi contra a lei e que não percebe aquilo que está a acontecer. Saudamos que este debate e a manifestação dos trabalhadores da RTP hoje tenha sido o empurrão necessário para o ministro Mário Centeno assinar a homologação. Mas queremos saber como é que se vai resolver os casos não identificados pela RTP como sendo necessidades permanentes e para quando é que vai terminar este processo que devia ter acabado em maio de 2018. Festejamos emocionadamente com as 270 amas da Segurança Social o seu vínculo ao Estado, mas não esquecemos as das IPSS. Celebramos com os precários do CHO o reconhecimento do seu contrato, mas por isso mesmo queremos que o tempo de serviço seja reconhecido e que tenham direito à sua carreira. Nós batemos pela inclusão dos falsos estagiários que não constavam da proposta inicial do Governo e por isso não aceitamos que se continue a excluir os PEPACs deste processo. Celebramos a homologação das candidaturas no IPMA ou no LENEC, mas também por isso não aceitamos a grotesca manobra que está neste momento em curso e sem fundamento para rever a sua inclusão na carreira de investigação ou o reconhecimento das suas funções.
Celebramos com os técnicos especializados quando em setembro começaram a receber as respostas, mas queremos que abram os seus concursos. E no IFP também estamos satisfeitos que haja finalmente um processo de integração no IFP. Mas por isso mesmo, depois de um processo atribulado e atabalhoado, em que o IFP se enganou a contabilizar as horas e demorou meio ano a corrigir, e em que agora toma como critério de avaliação curricular um critério que exclui mais de metade dos 1.200 formadores que tiveram parecer positivo, nós queremos saber, afinal, como é que serão preenchidas as 509 vagas que foram abertas? O que é que vai acontecer aos 693 formadores do IFP que não cabem nestas vagas? Será é possível, é aceitável que se mantenham falsos recibos verdes depois destes formadores terem um papel assinado pelo Governo a dizer que essa situação é irregular? Pela nossa parte, não. Queremos que haja contratos. É porque sabemos a lei que fizemos e porque nos orgulhamos dela que não somos nem seremos coniventes com reitores que boicotam o programa, o PrevPap, no ensino superior e na ciência, que não ignoramos a baleia no meio da sala, porque sim, senhores deputados, as carreiras especiais estavam e estão incluídas no processo de regularização e o que está a acontecer a esse nível é verdadeiramente um boicote inaceitável. Não aceitamos, porque conhecemos a lei e nos orgulhamos dela, que seja negado o acesso aos documentos dos precários que querem saber em que ponto é que está o seu processo. É por isso que exigimos também que se aplique o mecanismo de proteção que está previsto na lei para que não haja ninguém que fique com o seu vínculo ou com a sua situação de emprego interrompido. É porque sabemos como fizemos esta lei de que nos orgulhamos, que exigimos que o tempo de serviço seja contabilizado e que os trabalhadores sejam reposicionados nas suas carreiras depois de terem visto o seu vínculo reconhecido. O Bloco de Esquerda trouxe aqui hoje a exigência de que a vida concreta dos precários tenha uma resposta a tempo, a exigência de que a lei que fizemos seja cumprida e não protelada pelas finanças, boicotada por dirigentes ou atrasada pelas comissões de avaliação. Trouxemos aqui hoje o testemunho do nosso compromisso com os trabalhadores. Pela nossa parte, e fica aqui o compromisso... Esgotou-se a tempo, Sr. Deputado, peço que conclua. Terminarei, Sra. Presidente. Pela nossa parte, não deixaremos ninguém para trás. E nesta legislatura, como na anterior, o combate à precariedade está no centro da nossa intervenção. É uma exigência democrática de respeito por quem trabalha. Peço que conclua, Sr. Deputado. E não desperdiçaremos nenhuma oportunidade para fazer justiça aos trabalhadores que têm direito a um contrato. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado. Para uma intervenção tem a palavra a Sra. Deputada Isaura Moraes, do PSD. Senhora Presidente, senhoras e senhor membro do Governo, senhoras e senhores deputados, o combate à precariedade foi uma das principais prioridades anunciadas pelo anterior Governo com o apoio de toda a esquerda parlamentar. Este processo promoveu um levantamento de todos os instrumentos de contratação utilizados pelos serviços públicos e deveria de ter terminado em 2018. Estamos em fim de 2019 e a precariedade na administração pública continua no mesmo sítio. Pouco mudou, os precários continuam precários. Os números falam por si e os números não são do PSD. Apesar de estar tudo na mesma, o Ministro das Finanças, há coisa de 7 meses, nesta Assembleia, de forma solene, informou os portugueses que não existia nenhum atraso no programa dos precários do Estado. Falso. Hoje, passado este tempo, e no seguimento de um debate neste Parlamento sobre este programa, estamos novamente a discutir a razão porque milhares de trabalhadores que submeteram o requerimento para terem a sua situação laboral regularizada ainda não têm qualquer resposta. Diz o povo, mais vale não prometer do que prometer e faltar. E o Governo claramente
e o Governo claramente faltou ao que prometeu nesta e noutras matérias. Muitos dos 31.957 trabalhadores que submeteram o seu requerimento ainda não sabem como vai ser o seu futuro. Nem sabem e, pelos vistos, não vão saber, já que existe muito pouca informação disponível, ou seja, foi disponibilizada alguma informação ontem, em véspera de debate, no site do Governo, aliás, a mesma que aqui foi apresentada pela Sra. Ministra, a quem também cumprimento, mas nos poucos relatórios disponibilizados no site do PREPAV, cerca de 80% dos processos, nomeadamente das finanças, tiveram parecer negativo. Não se compreende que setores fundamentais na prestação de serviços públicos, como a saúde, a educação, incluindo a formação profissional, e os tribunais, por exemplo, mantenham um quadro de precariedade tão significativo. Senhoras e senhores deputados, em conclusão deste debate, ficaram por esclarecer um conjunto de perguntas cruciais. O que vai acontecer aos trabalhadores que obtiveram parecer desfavorável? Vão continuar precários? Vão continuar com contrato ad eterno ou terão o seu contrato rescindido? Serão substituídos por novos precários? E o que dizer dos falsos recibos verdes, onde andam os deputados da esquerda parlamentar que se faziam muito preocupados com a precariedade? Baixaram os megafones? Senhoras e senhores deputados, para o PSD é fundamental o combate à precariedade. Mas não enganamos os trabalhadores. É muito importante que existam respostas credíveis, razoáveis e execuíveis, acima de tudo justas. Mas na falta dessas políticas, pelo menos que sejam dadas respostas concretas e não apenas as promessas do costume. Apesar da falta de respostas da Administração Central... Peço que conclua, Sra. Deputada. Já, Sra. Presidente. Quero aqui efetuar uma referência elogiosa à administração local, que com o seu esforço, empenho e determinação dos autarcas, num processo autónomo, resolveram muitas das situações de precariedade dos seus quadros. Senhoras e senhores deputados, o PS está atento... Peço que conclua, Sra. Deputada. Já, Sra. Presidente. Exige que passam... aos partidos que passam a vida repetidamente a criar expectativas aos portugueses de forma eleitoralista, cumpram as promessas que aos precários Muito Estados obrigada, fizeram. Senhora Deputada. Os portugueses assim o exigem. Muito obrigada. Para uma intervenção tem a palavra o Senhor Deputado António Gameiro, do PS. Senhora Presidente, Senhora Ministra, Senhores Secretários de Estado, Senhoras e Senhores Deputados, saudamos os trabalhadores presentes, os trabalhadores precários, os ausentes e mais de 20 mil trabalhadores que já estão integrados por concurso na função pública por mão do PS. Nos últimos 25 anos de democracia e pela segunda vez, foi pela mão do PS que mais de 20 mil trabalhadores precários vão vincular e vincularam definitivamente nos quadros pessoal onde exerciam funções. Mais de 20 mil trabalhadores no ano de 2018 e no ano de 2019 que estavam na corda bamba das suas vidas profissionais, das suas vidas pessoais, tiveram vínculo definitivo à administração pública por via de uma lei da autoria do PS negociada nesta Câmara com o Bloco de Esquerda e com o PCP. Este é um programa de sucesso. Este é um programa de grande sucesso. Não aceitamos nesta Câmara lições nesta matéria, nem da direita, que queria despedir em 2015, nas listas negras da função pública, milhares e milhares de trabalhadores, nem da esquerda, que parece que quer ao mesmo tempo ter sol na eira e chuva no naval.
Isto, senhores deputados, só se deve à seriedade e ao elevado sentido de justiça que o anterior e o atual governo do PS colocaram no combate à precariedade na administração pública e no setor empresarial do Estado. Este compromisso foi do PS, estava no seu programa eleitoral, na página 16, senhores deputados do Bloco de Esquerda, e portanto não foi arrancada a ferros, foi a vontade do governo, foi a vontade da grande coligação de esquerda que houve na anterior legislatura que permitiu que este fosse possível. Sim, coligação política, sim. O atual governo do PS recusou-se uma vez mais a despedir funcionários públicos, tendo acabado com o regime de requalificação e mobilidade especial, onde em 2015 estavam milhares de funcionários prestes a serem despedidos. Hoje temos mais de 30 mil trabalhadores na função pública, para reforçar a sua capacidade em satisfazer as necessidades coletivas dos portugueses e reforçando em especial o nosso Estado Social, sobretudo em setores como na educação e na saúde. O PREPAV, tendo já analisado todas as candidaturas, integrou estes 20 mil trabalhadores. O léxico mudou. Agora não há já quem fale neste plenário em mobilidade especial, em requalificação, em despedimentos compulsivos, como acontecia em 2015. E há uma pergunta a fazer aos seus deputados do PSD. Entre 2011 e 2015, quem não se lembra de que o Estado estava muito gordo, de que havia trabalhadores a mais na função pública, que era preciso era o outsourcing, a privatização da administração pública, e agora já integramos muito poucos trabalhadores. Mas o PSD votou contra esta lei. E, portanto, eu não lhe vou chamar de desonestidade intelectual aquilo que foi dito hoje, mas uma grande desorientação ideológica, isso sim. Claro que estes processos são processos demorados, claro que estes processos têm que ser rigorosos, mas aqueles que peroraram e maldisseram sobre as virtudes deste processo e votaram contra a lei que permitiu este processo extraordinário de mais de 20 mil trabalhadores, não têm legitimidade nenhuma hoje para vir falar aqui e criticar, a dizer que ainda foram poucos. Não, foram aqueles que a lei permitiu até ao momento. Foram esses, senhores deputados. E, portanto, na administração local, sim, mais de 10 mil trabalhadores regularizados, mas porque a lei aprovada nesta Assembleia pelo PCP, pelo Bloco e pelo PS, assim o permitiu. Sabemos bem dos problemas e das dificuldades que um processo desta natureza acarreta. Contudo, ficámos satisfeitos, porque foram evocadas aqui 8 instituições onde há problemas num universo de mais 5.600 instituições públicas. Em mais de 5.600 instituições públicas, vou terminar, Sr. Presidente, em mais de 5.600 instituições públicas, os seus deputados levantaram aqui questões em cerca de 8. Portanto, estamos no bom caminho. Este é um processo que está a ser executado e cumprido. Por isso agradecemos ao Bloco de Esquerda a oportunidade, uma vez mais, de mostrarmos aos portugueses a inexorável vontade de o PS e do seu governo fazer cada vez mais e melhor pelos trabalhadores públicos, pelos serviços públicos e pelos portugueses. Muito obrigada. Para uma intervenção, para o encerramento deste debate, tem a palavra a Senhora Ministra do Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Ana Mendes Godinho. Tem a palavra, Senhora Ministra. Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, ficou hoje aqui bem demonstrado e reconhecido por todos como este é de facto um processo histórico. Um processo histórico depois desde 1997, com um governo também PS, se conseguiu tentar regularizar situações que há décadas estavam irregulares. Mais de 20 mil pessoas têm neste momento a sua situação regularizada ao abrigo do PREVPAP. E podemos dar alguns exemplos, porque quando pensamos nas pessoas percebemos o impacto que o PREVPAP e a regularização das situações têm tido em muitas vidas que concretas. As 216 amas que viram a sua situação regularizada depois de anos em situação precária e irregular. As 180 pessoas da RTP que neste momento já têm a sua situação regularizada. Os 111 trabalhadores do LNEC que já têm o seu processo concluído. Os 507 trabalhadores do IFP que já têm também os concursos regularizados. Temos todos de ter orgulho por ter feito parte deste programa e fazer parte deste programa.
Houve partidos que não quiseram fazer parte e, portanto, hoje percebo que não estejam aqui com este nível de satisfação e orgulho de fazer parte deste programa estrutural. O Estado tem e deve ser uma referência. É por isso que o PREVPAP tem também de ser concluído e tem que ser uma referência. Enquanto Ministra do Trabalho, estou e estarei sempre disponível para estar aqui convosco em todos os debates sobre valorização de todos os trabalhadores em Portugal, sejam eles da administração pública ou do setor privado. Aproveito para cumprimentar todos os trabalhadores presentes e dizer-lhes que estou completamente disponível para reunir com cada um de vós e com a porta aberta para estar sempre ao vosso serviço. É essa a minha missão. Assumimos também aqui hoje, senhores deputados, o nosso compromisso total da conclusão do programa no início desta da governação. Tomei bem nota das situações que foram aqui sinalizadas, das várias situações que foram sinalizadas e dos vários processos que precisam de conclusão e de uma análise neste momento. Ao mesmo tempo, estamos aqui a abrir uma nova fase também da valorização dos trabalhadores da administração pública, de que é reflexo, aliás, a nova orgânica do Governo com a Ministra da Modernização do Estado e da Administração Pública. É uma prioridade que assumimos claramente, não só no programa do Governo, mas com reflexo na orgânica do Governo. Assumindo a prioridade da valorização das carreiras da administração pública. Assumindo a prioridade da capacitação dos organismos públicos depois de maltratados durante vários anos e da valorização e capacitação dos trabalhadores da administração pública. Da prioridade ao investimento na segurança e na saúde do trabalho na administração pública. Na prioridade à estabilidade dos trabalhadores da administração pública. Com o objetivo global e transversal de dar prioridade ao trabalho, ao valor trabalho e aos trabalhadores. Já assumimos e já concretizamos o aumento do salário mínimo para 2020, também com este objetivo. Também com o objetivo assumido no programa de governo de atingirmos os 750 euros no valor do salário mínimo para 2023. Isto com o objetivo global de darmos prioridade e valorização a quem trabalha. Também assumindo desde já a necessidade de termos um acordo global de rendimentos e competitividade com os parceiros sociais que já desencadeámos e cuja reunião estará já marcada para o próximo dia 27. A valorização do trabalho é condição para a competitividade das nossas empresas. Temos de ter e criar condições para que Portugal valorize e tenha capacidade de reter o nosso talento. Só empresas que valorizam os trabalhadores são competitivas. Por isso, assumimos desde logo essencial que neste acordo global de rendimentos e competitividade tenhamos a capacidade de valorizar globalmente os salários nas suas várias dimensões, garantindo que eles voltam a ter o peso no PIB que já tiveram em termos de massa salarial, mas também valorizando e qualificando os jovens portugueses e os jovens qualificados. Só as empresas que tratam de forma igual homens e mulheres são competitivas. Também por isso, no Acordo Global para a Competitividade e rendimentos, assumimos a prioridade da promoção dos instrumentos de valorização da igualdade entre homens e mulheres no trabalho e das medidas de conciliação da vida pessoal, familiar e profissional. Só as empresas que têm um diálogo social ativo e vivo conseguem fidelizar e reter talento e promover e serem competitivas. Por isso, é também nossa prioridade a promoção e a dinamização do diálogo social e da contratação coletiva. Só as empresas que cumprem a lei são competitivas e têm futuro.
por isso assumimos a necessidade de reforço da capacidade de intervenção da Autoridade das Condições de Trabalho e estamos nesse sentido a trabalhar. Só as empresas que dão estabilidade e confiança aos trabalhadores conseguem criar valor. Por isso, a prioridade dada ao combate à precariedade, não só na administração pública, mas também no setor privado, e o sinal dado também pelas 3.500 empresas que nos últimos dois meses aderiram ao programa que criámos para converter contratos a termo em contratos sem termo. Neste momento, já com mais de 14.300 trabalhadores que fazem parte destas candidaturas apresentadas. É este o nosso compromisso. Contamos com todos para a mobilização de todos para estes valores. Só assim conseguiremos cada vez mais ter um Portugal que valoriza todos e não só alguns e que consegue criar condições para reter o nosso talento, o talento dos trabalhadores portugueses. Contamos com todos e com a mobilização de todos. Muito obrigada. Obrigado, Sra. Ministra. Relembro que ainda estão a decorrer eleições para Conselho de Estado, Conselho Superior de Defesa Nacional e Conselho Superior de Segurança Interna e que as urnas estarão abertas até 20 minutos depois de encerrarmos os nossos trabalhos de hoje. Vamos, pois, passar às votações regimentais. Mas antes disso, enquanto os senhores e senhores deputados se registram eletronicamente, a senhora secretária Maria da Luz Rosinha tem vários anúncios para fazer. Faz favor. Muito bom dia a todas e a todos. Muito obrigada, Sr. Presidente. Projeto de Lei 86 da iniciativa do Sr. Deputado André Silva e outros do PAN visa a proteção das espécies de aves migratórias invernantes através da interdição da colheita mecanizada de azeitonas em período noturno. Baixa à 11ª Comissão. Projeto de Lei número 87 da iniciativa da Sra. Deputada Ana Catarina Mendes e outros do Partido Socialista altera o Código Civil estabelecendo o princípio da residência alternada do filho em caso de divórcio, separação judicial de pessoas e bens, declaração de nulidade ou anulação de casamento dos progenitores. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Lei número 89, da iniciativa do Sr. Deputado José Moura Soeiro e outros, do Bloco de Esquerda, combate o falso trabalho temporário e restringe o recurso ao outsourcing e ao trabalho temporário. Baixa à 10ª Comissão. Projeto de Lei número 91, da iniciativa do Sr. Deputado José Moura Soeiro e outros, do Bloco de Esquerda, alarga a proteção da parentalidade aos progenitores com filhos com deficiência, doença rara ou doença oncológica e determina o pagamento a 100% do subsídio para assistência a filho com deficiência, doença crónica ou doença oncológica. Baixa à 10ª Comissão. Projeto de Lei número 92, da iniciativa do Sr. Deputado André Silva e outros do PAN, reconhecimento do Estatuto da Vítima às crianças que testemunham ou vivam em contexto de violência doméstica. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Lei número 93, da iniciativa do Sr. Deputado André Silva e outros do PAN, torna obrigatória a tomada de declarações para memória futura a pedido da vítima ou do Ministério Público. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Lei número 94, da iniciativa do Sr. Deputado José Luís Ferreira e outros, do PEV, cria maior justiça no direito à prestação por incapacidade decorrente de doença ou acidente de trabalho. Baixa à 10ª Comissão. Projeto de Lei número 95, da iniciativa da Sra. Deputada Diana Ferreira e outros, do PCP, reforço de direitos e condições de acompanhamento a filho com doença crónica, oncológica ou resultante de acidente. Baixa à 10ª Comissão. Projeto de Lei número 96, da iniciativa do Sr. Deputado João Dias e outros do PCP, cria a rede de centros de acolhimento e reabilitação de animais selvagens e exóticos. Baixa à 7ª Comissão. Projeto de Lei número 97, da iniciativa da Sra. Deputada Ana Mesquita e outros do PCP, regime especial de contabilização do tempo de trabalho dos docentes em horário incompleto. Baixa à 8ª Comissão. Projeto de Lei número 98, da iniciativa da Sra. Deputada Ana Mesquita e outros do PCP, contabilização integral de todo o tempo de serviço das carreiras e corpos especiais.
baixa à 8ª Comissão em conexão com a 13ª. Projeto de Lei nº 99, da iniciativa do Sr. Deputado Rui Rio e outros do PSD, quarta alteração à Lei 2 de 2008, de 14 de janeiro, regula o ingresso das magistraturas à formação de magistrados e à natureza, estrutura e funcionamento do Centro de Estudos Judiciários, assegurando formação obrigatória aos magistrados sobre a Convenção sobre os Direitos da Criança. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Lei 100, da iniciativa da Sra. Deputada Joana Mortágua e outros, do Bloco de Esquerda, recuperação integral do tempo de serviço cumprido. Baixa à 8ª Comissão. Projeto de Lei nº 101, da iniciativa da Sra. Deputada Cecília Meireles e outros, CDS-PP, agravamento da moldura penal para crimes praticados contra agentes das forças ou serviços de segurança, 50ª alteração ao Código Penal. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Resolução nº 77, da iniciativa da Sra. Deputada Cecília Meireles e outros, CDS-PP, constituição de uma comissão eventual para o acompanhamento das iniciativas sobre a família e a natalidade. Baixa à 10ª Comissão. Projeto de Resolução nº 83, da iniciativa do Sr. Deputado Carlos Peixoto e outros, do PSD, recomenda ao Governo que adote um programa de apoio à mobilidade de âmbito verdadeiramente nacional e territorialmente justo. Baixa à 6ª Comissão. Projeto de Resolução nº 84, da iniciativa do Sr. Deputado André Silva e outros, do PAN, pelo direito ao cartão de cidadão para as pessoas em situação de sem-abrigo. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Resolução nº 85, da iniciativa do Sr. Deputado Ricardo Batista Leite e outros, do Partido Social Democrata, recomenda ao Governo que reduza o recurso à contratação de médicos na modalidade de prestação de serviços no âmbito do Serviço Nacional de Saúde e substitua essas prestações pela contratação dos profissionais necessários ao funcionamento dos serviços de saúde. Projeto de Resolução nº 86, da iniciativa do Sr. Deputado José Luís Ferreira, do PEV, envolvimento do Governo na procura de soluções com vista ao fim dos paraísos fiscais. Baixa à 5ª Comissão. Projeto de Resolução nº 87, da iniciativa do Sr. Deputado João Dias e outros, do PCP, recomenda a adoção de medidas concretas e imediatas no âmbito da utilização de animais em investigação científica. Baixa à 7ª Comissão. Projeto de Resolução nº 88, da iniciativa do Sr. Deputado Rui Rio e outros, do PSD, recomenda ao Governo a atribuição ao Provedor de Justiça da função de coordenar e monitorizar a aplicação da Convenção sobre os Direitos da Criança em Portugal. Baixa à 1ª Comissão. Projeto de Resolução nº 89, da iniciativa da Sra. Deputada Beatriz Gomes Dias e outros do Bloco de Esquerda, cumprimento das obrigações de apoio às artes pela Direção-Geral das Artes. Projeto de Resolução nº 90, da iniciativa do Sr. Deputado João Vasconcelos e outros, do Bloco de Esquerda, recomenda ao Governo que promova a coesão do Algarve através do resgate da concessão e requalificação dos troços da Estrada Nacional 125, compreendidos entre Olhão e Vila Real de Santo António. Por fim, Projeto de Resolução nº 93, da iniciativa do Sr. Deputado André Ventura, do Chega, contra a ideologia de género nas escolas. Baixa à 8ª Comissão. Terminei, Sr. Presidente. Obrigado, Sra. Secretária Maria de Luz Rosinha, por este esforço. Vamos passar às votações. Há, no entanto, 15 senhoras ou senhores deputados que não se inscreveram. Possivelmente não estão cá, a menos que alguém não tenha conseguido registar-se. Suponho que todos os que cá estão se registaram e, portanto, podemos passar às votações. Vamos começar pelo voto apresentado pelo Chega, de pesar pelo falecimento militar de Guarda Nacional Republicana em acidente rodoviário na A42. Sr. Deputado Eduardo Pacheco, faz favor de ler este voto. Muito obrigado, Sr. Presidente. Jorge Gomes, cabo da Guarda Nacional Republicana, quando no cumprimento das funções que o Estado lhe confiou, para o efeito de uma patrulha do destacamento de trânsito do Porto, foi conjuntamente com várias pessoas abalroado por uma viatura que se despistou na A42, em Regadas, distrito do Porto, tendo este lamentável acidente resultado da sua morte. Este desfecho, que independentemente dos envolvidos e das circunstâncias seria sempre trágico e fatídico, toma contornos ainda mais tristes quando um militar falecido foi atropelado,
quando já no local se encontrava a prestar assistência a outro acidente que ele mesmo se tinha verificado pouco tempo antes. Num país em que tão pouco se respeitam as forças de autoridade e em que diária e gratuitamente o Estado não valoriza devidamente todos quantos dedicam sua vida à nossa, em serviço da pátria, o Chega transmite o seu mais sincero e profundo pesar pela morte do militar Jorge Gomes, endereçando aos seus familiares e amigos as mais sentidas condolências. Sentidas condolências que se estendem também aos familiares e amigos das restantes vítimas mortais igualmente envolvidas. Muito obrigado, Sr. Secretário Eduardo Pacheco. Vamos votar. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? Quem vota a favor? O PSD votou a favor, não é verdade? De qualquer maneira, o voto foi rejeitado, tendo embora votos a favor do PSD, e do CDS e do Chega, teve a abstenção do PAN e do LIVRE, e teve o voto contra das restantes bancadas, que são a maioria dos deputados. Foi, portanto, rejeitado. Passamos a um voto no mesmo sentido, apresentado pelo PS, voto 52/14, apesar pelo falecimento em serviço do cabo Jorge Gomes, da Guarda Nacional Republicana, peço à Sra. Secretária Sofia Araújo para ler este voto, faz favor. Obrigada, Sr. Presidente. Foi com profundo pesar que a Assembleia da República tomou conhecimento do falecimento, no passado domingo, do cabo Jorge Gomes, militar da Guarda Nacional Republicana, na sequência de um terrível acidente de viação ocorrido na A42, em Arraigadas, quando se encontrava no local ao serviço do destacamento de trânsito da GNR do Porto. A sua morte representa um trágico e lamentável acidente, pois ocorreu de forma inesperada no momento em que cumpria a sua missão de militar da GNR, destacado para o local para prestar assistência a outro acidente. Assim, reunida em sessão plenária, a Assembleia da República manifesta à família e amigos do cabo Jorge Gomes, bem como aos militares da Guarda Nacional Republicana, o mais sentido pesar pelo seu desaparecimento em tão trágicas circunstâncias. Muito obrigado, Sr. Secretário Sofia Araújo. Vamos votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por unanimidade. Voto apresentado pelo CDS-PP, também no mesmo sentido, de pesar pelo falecimento do cabo da GNR, Jorge Gomes. O Sr. Secretário Eduardo Pacheco, faz favor ler este voto. No passado domingo, dia 17 de novembro, faleceu vítima de um violento acidente de viação, enquanto se encontrava ao serviço o cabo da GNR, Jorge Gomes. A sua morte, que ocorreu enquanto desempenhava as suas funções em prol da segurança do país, é um momento de profundo pesar para quem reconhece um papel determinante das forças de segurança nas funções de soberania. Pelo exposto, a Assembleia da República decide manifestar o seu profundo pesar e consternação pelo falecimento, enquanto estava ao serviço do cabo da GNR Jorge Gomes, e apresenta à família as suas sentidas condolências, reconhecer a importância do papel desempenhado pelas forças de segurança nas funções de soberania do país. Muito obrigado, Sr. Secretário Eduardo Pacheco. Vamos votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por unanimidade. Para um voto apresentado pelo Chega, de pesar pelo falecimento, Maria Argentina Pinto dos Santos. Senhora Secretária Sofia Araújo, faz favor. Ai não, peço desculpa. Temos primeiro um voto apresentado por mim próprio, pelo PAR, de pesar pelo falecimento de José Mário Branco. Peço à Senhora Secretária Maria de Lourdes Rosinha para ler este voto. Obrigada, Sr. Presidente. Voto pesar pelo falecimento de José Mário Branco. Foi com profunda tristeza que as deputadas e os deputados da Assembleia da República tomaram conhecimento do falecimento de José Mário Branco, nome maior da música e da arte portuguesas. A Assembleia da República presta hoje homenagem ao artista, cantor e compositor, que foi também um lutador político, antifascista e combatente contra as opressões e as desigualdades. As reações à notícia da sua morte, dos mais variados quadrantes da sociedade portuguesa, atesta o merecido destaque que alcançou na cultura portuguesa. Genial e generoso são dois adjetivos que ficam associados a José Mário Branco. José Mário Branco é um dos maiores nomes da canção portuguesa, num percurso que começou muito antes do 25 de Abril e que durou até aos dias de hoje, e que durará, na verdade, enquanto tivermos memória. Como autor, deixa álbuns incontornáveis, como Mudam-se os Tempos, Mudam-se as Vontades, de 1971, Margens de Certa Maneira, de 1973, ou FMI, de 1982.
Foi uma figura ímpar da música de intervenção, da canção de Abril, cruzando vários géneros musicais, do cancioneiro popular à clássica, passando pelo rock, o jazz ou a música francesa. Músico muito para lá do rótulo de canção de intervenção, trabalhou com gente de todas as gerações, compôs, produziu, apoiou, ensinou e influenciou gente de tantas proveniências musicais. A intervenção artística de José Mário Branco não se ficou pela música, tendo também dedicado a sua mestria ao cinema e ao teatro. Marcou sempre pelo rigor, pela exigência estética e pela radicalidade do seu compromisso ético. José Mário Branco nasceu no Porto em 1942. Frequentou o curso de História em Coimbra e depois no Porto. Antifascista perseguido pela PIDE, a sua intervenção cívica, empenhada e atividade política levaram-no ao exílio em França em 1963, onde nunca deixou de lutar pelo fim da ditadura. Regressou a Portugal em 1974, com a liberdade para ajudar a construir um país mais justo, propósito que nunca deixou de o inquietar. Em 1974 e 75, participou no movimento da renovação da música portuguesa e na mobilização popular pela transformação social. O seu ativismo passou também pelo UDP, da qual foi fundador, sendo eleito membro do seu Conselho Nacional em 1980. Apoiou a criação do Bloco de Esquerda em 1999, do qual foi dirigente integrando a Mesa Nacional. José Mário Branco deixa ao país um legado musical precioso, assim como um exemplo de inconformismo, rebeldia e coerência que ajudaram também a construir a nossa democracia. A Assembleia da República, reunida em sessão plenária, expressa o seu pesar pelo falecimento de José Mário Branco, endereçando aos seus familiares e amigos as suas mais sinceras condolências. Muito obrigado, Sra. Secretária Maria Luísa Rosinha. Estão presentes aqui na Assembleia os dois filhos, João Branco e Pedro Branco, e os seus dois netos, Laura e Diogo Branco. Vamos votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por unanimidade. Agora o voto 45/14, apresentado pelo Chega, apesar pelo falecimento de Maria Argentina Pinto dos Santos. A senhora secretária Sofia Araújo vai fazer o favor de ler este voto. Não? Obrigada, Sr. Presidente. Morreu esta semana, no dia 18 de novembro, aos 95 anos de idade, a emblemática fadista lisboeta Argentina Santos. Nascida na Moraria, a 6 de fevereiro de 1924, começou a sua ligação ao fado como cozinheira na Parreirinha da Alfama, onde começou a cantar com outros grandes nomes do fado alfacinha. Mais tarde, na década de 50, comprou o espaço e transformou-o num dos locais mais icónicos do fado. Iniciou a sua carreira discográfica em 1958, lançou o seu primeiro álbum em 1978 e o último a solo viria a ser editado em 2002. Em 2009, sofreu um acidente vascular cerebral, o que a levou a afastar-se dos palcos. Argentina Santos levou o fado e Portugal até ao Brasil, Grécia, França, Holanda, Reino Unido, Espanha e Itália, tendo sido tornada patrona da Academia do Fado em Racanati e homenageada em Ascona. No nosso país, o Museu do Fado homenageou a fadista em novembro de 1999, tendo então recebido a Medalha de Louvor da Câmara Municipal de Lisboa e o Diploma de Sócia de Mérito, entregue pela Associação Portuguesa dos Amigos do Fado. Já em 2005, recebeu o Prémio Amália e viu a sua Parreirinha da Alfama ser distinguida com o troféu para Casas de Fado, Casa da Imprensa, entregue na Grande Noite do Fado de Lisboa, no Teatro São Luís.
Em 2010, recebeu a medalha de ouro da cidade de Lisboa, a que se viria a juntar nesta já vasta lista de distinções. Em 2013, a condecoração com que foi agraciada pelo então Presidente da República, professor Dr. Aníbal Cavaco Silva, com a comenda da Ordem do Infante. Neste momento de partida, as mais sentidas condolências aos seus familiares e amigos, numa perda que fisicamente tanto empobrece o fado, a cidade de Lisboa e Portugal. Muito obrigado. Vamos votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por unanimidade. Temos agora um voto apresentado pelo PAR, de pesar pelas vítimas da estrada, por ocasião do Dia Mundial em Memória das Vítimas da Estrada. Peço à Sra. Secretária Maria do Luz Rosinha para ler este voto. Obrigada, Sr. Presidente. Pelas vítimas da estrada, por ocasião do Dia Mundial em Memória das Vítimas da Estrada. O Dia Mundial em Memória das Vítimas da Estrada, que tem como objetivo a evocação pública das vítimas dos acidentes de trânsito e suas famílias, foi este ano assinalado no passado 17 de novembro em Évora, sobre o tema A Vida Não É Uma Peça de Automóvel. Baseado no Pilar 3 do Plano Global para a Década da Ação para a Segurança Rodoviária, Veículos Mais Seguros. Apesar dos esforços no sentido da diminuição da sinistralidade rodoviária, com a renovação das vias rodoviárias, a atualização do parque automóvel e a melhoria de resposta de emergência médica, o número de vítimas é ainda intolerável. De 1 de janeiro a 15 de novembro deste ano, registaram-se 416 vítimas mortais, 1.966 vítimas feridos graves e 36.544 feridos ligeiros. Estes indicadores, com a devastação emocional e económica que lhe está subjacente, impõem de todos, órgãos de soberania, autoridades nacionais e população em geral, um redobrado esforço nas medidas de combate à prevenção deste flagelo nacional. A Assembleia da República, reunida em sessão plenária, presta a sua homenagem às vítimas da estrada, manifesta a sua solidariedade às respectivas famílias e reconhece o contributo das forças de segurança, das equipas de emergência e dos restantes profissionais de saúde que diariamente lidam com esta trágica realidade. Obrigado, Sra. Secretária Maria Luz Rosinha. Vamos votar. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por unanimidade. Vamos agora fazer um minuto de silêncio relativo a todos estes votos de pesar. Obrigado. Passamos ao voto apresentado pelo CDS-PP, Solidariedade e Pesar para com a população de Hong Kong. Vamos votar. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? Quem vota a favor? Portanto, o voto foi rejeitado. Tendo, embora, votos a favor... Teve votos a favor... Teve votos a favor do PSD, do CDS, do PAN, do Chega e do LIVRE, mas teve votos a contra... Não, peço desculpa. Votos a favor do PSD, do CDS, do Chega, do PAN e da Iniciativa Liberal. E teve votos contra, teve a abstenção do LIVRE e votos contra das restantes bancadas, portanto foi rejeitado. Passamos ao voto apresentado pelo PS, de preocupação pela situação no território de Hong Kong. Quem vota contra? Quem se abstém? Quem vota a favor? Muito bem.
foi aprovado, tendo embora a abstenção do Bloco de Esquerda, teve votos a favor das restantes bancadas e deputados, foi depois aprovado. Um voto apresentado pelo Bloco de Esquerda, de condenação e preocupação sobre a situação em Hong Kong. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? E quem vota a favor? Foi rejeitado, tendo embora votos a favor do Bloco de Esquerda, do PAN e do LIVRE e da Iniciativa Liberal, a abstenção do CDS e do Chega, teve votos contra das restantes bancadas e, portanto, foi rejeitado. Voto apresentado pelo PS, pesar e solidariedade em com a comunidade trans por ocasião do Dia da Memória Trans. Quem vota contra? Quem se abstém? E vota a favor os outros. E, portanto, foi aprovado, tendo embora votos contra do CDS, a abstenção do Chega, teve votos a favor das restantes bancadas e deputados. Senhora deputada Cecília Meirelles, pede a palavra para que foi. Para anunciar uma declaração de voto em nome do CDS. Obrigada. Muito bem, será entregue, fica registado que entregue uma declaração de voto. Voto apresentado pelo... Agora temos um voto apresentado pelo CDS e outro apresentado pelo PS. Não, eu suponho que é só relativo ao voto apresentado pelo CDS, que o CDS pediu 2 minutos para intervir. Quem quiser intervir por 2 minutos sobre este voto, poderá fazê-lo por este ou pelo seguinte, como é óbvio. Portanto, tem a palavra a senhora deputada... Não, quem é? É a senhora deputada Cecília Meirelles que tem a palavra. Não, o senhor deputado Telmo Correia. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhores deputados, o CDS apresentou um voto de evocação do 25 de novembro, logo à partida, por uma razão muito simples. Porque se não fosse este voto, eu tenho a sensação que esta data, em todo o país, por qualquer instituição, seja ela qual for, ou por qualquer órgão do poder, era pura e simplesmente esquecida e ignorada. E é justo ou é verdadeiro que o 25 de novembro possa ser ignorado? Para nós, no CDS, não. O 25 de novembro é a data decisiva para que a revolução iniciada no dia 25 de abril fosse não uma tentativa de criação em Portugal de uma nova Cuba ou de uma nova Albânia, mas sim um Estado de Direito Democrático baseado nas liberdades públicas e numa democracia de modelo ocidental. Esse foi o dia decisivo. E para nós, esse dia decisivo não deve ser esquecido e, por isso, ano após ano, propomos que aqui, na Assembleia da República, essa data do 25 de novembro seja evocada. Mas propomos também que sejam homenageados os seus autores, sejam homenageadas as suas grandes figuras. Homens como Ramalhantes, homens como Tomé Pinto e ainda dos militares, homens que não merecem nunca ser esquecidos, como o comandante dos Regimento de Comandos da Amadora, o comandante Jaime Neves, herói do 25 de novembro. Para nós, são figuras importantes, como são figuras importantes todos os civis que participaram no 25 de novembro, todas as figuras que participaram no 25 de novembro. Esta é a nossa ideia, esta é a nossa intenção. E só nos surpreende que aqueles que são e que foram e estiveram, porque também os líderes partidários estiveram do lado 25 de novembro. Freitas do Amaral, Sá Carneiro, Mário Soares, eles estavam do lado 25 de novembro, do lado da democracia. Sabemos quem estava do outro lado. Tempo, o que é estranho é que alguns, aparentemente, parecem ter caído para o outro lado do muro. Muito obrigado. Há mais pedidos de palavra ou não? Não? Então... Pediu a palavra o Partido Socialista. Senhor Deputado Pedro Bacelar de Vasconcelos, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. A democracia não é uma dádiva. A democracia é um combate permanente. E a democracia de que somos parte teve a sua aurora no dia 25 de abril de 1964, mas assenta em pilares construídos
por 48 anos de resistência à ditadura e isso nunca pode ser minimizado. A construção democrática, iniciada em abril de 74, cumpriu a sua primeira etapa com a aprovação da Constituição nesta Casa pela Assembleia Constituinte em 1976. Todos nós sabemos, mas 40 anos depois conseguimos observar esse tempo com a serenidade e a objetividade que o calor das refregas naturalmente não permitiu ao longo desses 2 anos de transição até atingirmos essa primeira etapa. Temos muito orgulho no papel que o Partido Socialista desempenhou e temos especial orgulho na intervenção de Mário Soares e temos o maior apreço por todos aqueles que se bateram pelo resultado que foi a Constituição de 76 e a democracia que hoje continuamos a construir. Mário Soares, Francisco Sá Carneiro, Freitas do Amaral, Álvaro Cunhal. Estamos muito gratos a esses e a muitos outros que souberam enfrentar as dificuldades do processo de transição democrática, mas conseguiram construir um processo exemplar, reconhecido obrigado. Por toda a gente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado. Vamos passar às votações. Sr. Deputado, normalmente as inscrições são feitas antes de começarem os debates, não Sr. Presidente. Os debates, mas vamos, no espírito de tolerância, conceder a palavra ao grupo parlamentar do PSD. Faz favor. Não, mas antes disso, Sr. Presidente, quer dizer que houve aqui um lapso qualquer, porque o grupo parlamentar do PSD não foi atempado e devidamente informado sobre a disponibilidade do tempo para intervir neste momento e a propósito deste voto. Muito bem. E nesta circunstância... É assim a mesa penitenciária. Faz favor. Mas apesar de tudo, Sr. Presidente, Sr. Presidente e Srs. Deputados, o grupo parlamentar do PSD não pode ficar silencioso em relação à matéria desta relevância. Para dizer 2 ou 3 aspectos que nos parecem importantes. Em primeiro lugar, dizer que nós, PSD, temos honra e temos... sinceramente, uma sensação positiva sobre aquilo que os portugueses fizeram em relação à sua história. Nenhum momento nestes últimos anos de construção da nossa democracia nos envergonha e, pelo contrário, nós temos a sensação de que fomos uns construtores desta mesma democracia aqui do lado do Partido Social Democrata. Nós tivemos um fundador do nosso partido, que foi um dos construtores do nosso regime democrático, Francisco Sá Carneiro, que invoca e invoco neste momento. Dizer, Sr. Presidente, que para nós as liberdades não têm uma amarração temporal objetiva, para nós, obviamente, celebramos o 25 de Abril sempre e celebramos o 25 de Novembro sempre também, mas celebramos todos os dias referentes à construção da nossa democracia e da nossa liberdade. Muito obrigado. Agora sim, penso que podemos... Senhores deputados, estão a fazer gestos para a mesa que eu não compreendo. Faz favor. Senhor Presidente, muito obrigado. É só para dar conta da presença, nós não nos conseguimos registar e, portanto, é só mesmo para ser feito. Obrigado. Muito obrigado. Vamos votar. Estamos em meio das votações. E, portanto, vamos começar pelo voto do CDS-PP. Saudação pelo 44º aniversário do 25 de novembro. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? E quem vota a favor? Os senhores deputados do PS que votam a favor, mantenham-se de pé, faz favor. Os do PS, tenho que tirar o nome.
consenso. Já está. Muito obrigado. Podem sentar-se. O voto foi aprovado com votos a favor do PSD, do CDS, 7 deputados do PS, João Paulo Pedrosa, Ascenso Simões, Pedro Sebano, Sérgio Fazapinto, Hortenso Martins, Marcos Pestrelo, João Ataíde, e com a abstenção do votos contra do Bloco de Esquerda, PCP e Verdes, abstenção do PS e do PAN. Portanto, a favor foram o PSD, CDS, 7 deputados do PS, Chega e Iniciativa Liberal. Foi, pois, aprovado. Vamos passar ao voto apresentado. Senhora deputada Isabel Moreira, pede a palavra para que efeito. Senhor Presidente, eu votei contra. Senhora deputada votou contra. Fica arrestado, não altera o resultado final da... De... Eu peço aos senhores que não estão registados que o façam depois das votações terminarem, porque no meio das votações não faz sentido essas interrupções. E, portanto, este voto foi aprovado. Vamos agora passar ao voto de saudação à Constituição da Democracia em Portugal, apresentado pelo PS. Quem vota contra? E o Bloco. Abstém? Quem se abstém? E quem vota a favor? O voto foi aprovado. O voto foi aprovado, tendo embora votos contra do Bloco de Esquerda, do PCP e do PEV, a abstenção do LIVRE, do CDS, Chega, o deputado do PS, Sérgio Sousa Pinto, Iniciativa Liberal, como é que votou? Estou a favor, que são os restantes, e portanto este voto foi aprovado. Senhor Deputado Coutinho de Figueiredo, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, só para informar que a Iniciativa Liberal vai apresentar uma coleção de voto relativamente a este voto. Muito bem, fica registado. Vamos passar... Deputada Cecília Meirelles, pede a palavra, para que efeito? Sr. Presidente, também para informar a Câmara que apresentaremos uma declaração de voto sobre este voto que apaga ao 25 de novembro. Deputado Sérgio de Pinto, faz favor. Vou informar o Sr. Presidente que votei... Foi dito o seu nome, Sr. Deputado. Pode continuar, faz favor. Votei contra a amálgama e contra o revisionismo histórico. Não, isso não é uma declaração de... Isto não é uma declaração de voto oral, era uma declaração de voto escrita que era apenas para anunciar e não para justificar. Vamos passar ao voto apresentado pelo CDS, PP e pelo PSD, em conjunto, foi isso que foi combinado, de congratulação pelo Grammy Latino por excelência musical recebido por José Cid. Um voto apresentado pelo CDS-PP e outro pelo PSD, 43 e 48. Quem vota contra? Quem se abstém? Foram aprovados por unanimidade. Voto apresentado pelo Chega, de louvor a Edgar Morin, pelos elogios públicos dirigidos a Portugal e à lusofonia. Voto 46/14. Quem vota contra? Quem se abstém? E quem vota a favor? Foi aprovado com votos a favor do PS, do PSD, do CDS, do Chega, com a abstenção do PAN e da Iniciativa Liberal, e votos contra do Bloco de Esquerda, PCP, Verdes e Livre. Os Verdes abstiveram-se. Têm a ver a sinalética respectiva. O PAN, eu já disse como é que tinha votado. Absteve. Vamos para o voto 54/14, apresentado pelo PCP, de condenação da nova agressão israelita a Gaza e da declaração da administração de Trump sobre os colonatos israelitas. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? Quem vota a favor? Portanto, o voto foi aprovado. Tendo embora votos contra do PSD, do CDS, Chega a Iniciativa Liberal, a abstenção do LIVRE e do Sr. Deputado Ascenso Simões, do Grupo Parlamentar do PS, teve votos a favor das restantes bancadas
e deputados. Senhor Deputado Pedro Delgado Alves, faz favor. Para anunciar que entregarei uma declaração de voto sobre a última votação. Obrigado. Quer restar? Pedro Roque. Senhor Deputado Pedro Roque. Muito obrigado, Senhor Presidente, exatamente para o mesmo efeito. Muito bem. Fica restado. Podemos passar ao voto seguinte, 55/14, apresentado pelo PAN, de condenação pelo aumento da taxa de desflorestação da Amazónia e pela ausência de políticas de proteção e preservação da natureza. Quem vota contra? Quem se abstém? Podem sentar-se. Quem vota a favor? Só para confirmação. Muito bem. Portanto, o voto foi aprovado. Tendo em mora a abstenção do PSD, CDS, Chega e Iniciativa Liberal, teve votos a favor das restantes bancadas e deputados. Senhor Deputado João Oliveira, faz favor. É para anunciar uma declaração de voto, Sr. Presidente. Muito bem. Senhora Deputada Cecília Meireles. Anunciar uma declaração de voto. Obrigada. Deputado André Ventura, faz favor. Mesma coisa, anunciar também uma declaração de voto. Fica restado. Senhor Deputado Maló de Abreu, faz favor. Para anunciar que o PSD apresentará uma declaração de voto. Fica registado. Temos agora um voto apresentado pelo CDS, PP, de repúdio e condenação contra o racismo no desporto e de solidariedade para com o atleta da Seleção Nacional, Bernardo Silva. O PAN requereu uma votação por pontos e vamos, depois, votar o ponto 1, em primeiro lugar. Ponto 1, quem vota contra? Quem se abstém? Ponto 1 é votado por unanimidade. Ponto 2, quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? E quem vota a favor? Foi rejeitado. Tendo votos contra do PS e do Bloco de Esquerda. E do LIVRE. E do LIVRE. Tendo a abstenção de... Teve votos... Teve a abstenção do PAN. Não? Não foi a abstenção. Foi a abstenção de todos os outros? Não. Foi? Foi a abstenção. Não houve votos contra? Não houve votos a favor? Pergunto eu. Não, isto é... Vamos repetir, se faz favor. Houve aqui qualquer confusão. Quem vota contra? Muito bem, muito obrigado. Quem se abstém? E quem vota a favor? Portanto, foi aprovado, tendo embora votos contra... Não foi aprovado, foi chumbado, o PS e o Bloco. PS, Bloco e Livre, é contra. PS, Bloco e Livre, contra, não é? Portanto, foi rejeitado. Com votos contra do PS, Bloco e Livre, com a abstenção do PAN e com votos a favor dos restantes grupos parlamentares e deputados. Senhor Deputado Pedro Filipe Soares, tem a palavra. Sr. Presidente, para indicar à mesa que entregaremos uma declaração de voto sobre este voto. Muito bem, fica restado. Vamos... Senhora Deputada... Vai sim, quer falar. É voar a uma de Clara. Muito obrigado, senhora deputada. A um voto. Fica registado, senhora deputada. Vamos passar para o projeto de resolução do PAN, que recomenda ao Governo que atualize a listagem de materiais que contêm amianto nos edifícios, instalações e equipamentos onde se prestam serviços públicos. Temos também uma votação por pontos requerida pelo PSD e pelo PS. Vamos começar pelo ponto 1. Ponto 1. Quem vota contra? Quem se abstém? O ponto 1 foi aprovado com a abstenção de Chega e votos a favor dos restantes grupos de deputados. Ponto 2, quem vota contra?
Podem sentar-se. Quem se abstém? Quem vota a favor? São os restantes. Portanto, foi aprovado com o voto contra do PS, a abstenção do Chega e da Iniciativa Liberal e votos a favor dos restantes partidos e grupos parlamentares e deputados. Estamos a falar do ponto 2. E agora passamos ao ponto 3. Ponto 3, quem vota contra? Quem se abstém? Muito bem. Ponto 3 foi aprovado, tendo embora a abstenção do PSD e do Chega e teve votos a favor dos restantes grupos e deputados. Foi, portanto, aprovado. E chegamos ao fim, não é? Das votações. Eu relembro que as votações para os diversos órgãos que a Assembleia está a eleger hoje continuarão abertas durante mais 20 minutos. Peço às senhoras e senhores deputados que ainda não votaram para fazer o favor de o fazer. A próxima reunião plenária é quarta-feira, dia 27 de novembro, às 15 horas, debate com o Primeiro-Ministro ao abrigo da linha B do número 2 do artigo 224 do Regimento. Muito obrigado a todos e um bom fim de semana.